Tudo bom, gente? Como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Como que tá a transmissão? Boa noite, boa noite, boa noite. Tranquilo, na paz? Tudo bom? Manda aí o seu oi aí, sua boa noite, para a gente começar justamente o nosso encontro de hoje. Tudo bem, gente? Tranquilo? Imagem, tranquilo, som maneiro para a gente começar então. Já vou pedir na produção aí, então já vai colocando a lista que a gente começou trabalhando lá na terça-feira, né? Terça-feira a gente começou trabalhando a lista, vamos continuar trabalhando hoje. Tá bom, gente? Todo mundo aqui comigo. Sempre o delayzinho aqui, já vou deixar aqui perfeito para a gente pegar e trabalhar com essa parte. Então vamos lá, gente. Começando justamente o nosso encontro de hoje. O que que a gente vai começar falando? Na última aula, vamos começar relembrando um pouquinho o que que a gente trabalhou dessa vez. Na nossa última aula, eu falei com vocês justamente da parte de. Falei, lembrei um pouquinho de geometria plana, áreas de figuras planas. A gente começou falando um pouquinho das ideias relacionadas também à parte de lei dos senos e lei dos cossenos. Hoje eu quero falar um pouquinho mais da parte de álgebra. A gente vai falar de módulo, vai falar de sistema. Então a gente vai começar fazendo a questão de módulo. É a última questãozinha da lista. Vamos começar por ela. Questão número 13, se eu não me engano. Vamos lá? Questãozinha número 13, que a gente vai começar falando aqui a respeito desse tipo de ideia. Tá bom? Ó, todo mundo comigo, pegando a listinha aí. Questãozinha número 13. Vou colocar ela aqui no enunciado, tá bom? Então, ó, começando, gente. Olha a questão 13. A soma das raízes da equação modular. Então, ó, questãozinha da lista, questão número 13, pede a soma das raízes da equação modular. Ele quer a soma das raízes dessa equação modular. Das raízes dessa equação modular. Foi ela. Módulo de x mais 1 elevado ao quadrado menos 5, que multiplica módulo de x mais 1, fecha o módulo, mais 4. Isso é igual a quanto, gente? Zero. Ficaria algo dessa forma como eu estou representando aí para vocês. Ele quer a soma das raízes justamente dessa equação modular. Vamos lá. Aparece algo dessa forma. Ô, Vitor, a parte de equação modular, por exemplo, já aconteceu de cair, foi um tema que entrou recentemente na prova da ESA, a parte de equação modular, a parte relacionada às ideias de inequação modular, função modular. Aparece uma questão como essa. Vamos lá. Alguém aí me dá alguma dica para a gente começar pensando? Como que eu posso resolver uma equação como essa? Módulo de x mais 1 ao quadrado menos 5, que multiplica módulo de x mais 1 mais 4 igual a zero. Alguma sugestão? Alguma dica de como que a gente pode fazer? Boa noite, tranquilo. Vou dar uma boa noite aqui para o pessoal que eu vou vendo, a Rafaela, a Bruna, o Wesley, a Beatriz. Alguma ideia de como que a gente poderia fazer uma questão como essa, gente? O que que vocês acham? Sugestões aí no chat? Tem um delayzinho, eu sei. Como que a gente poderia pensar numa questão como essa? O que que vocês acham? Separa cada caso e resolve, pensando nos casos, né? Mas é uma boa a gente começar pensando. Quando ele fala separa os casos e resolve, acredito que o Wesley está falando daquela ideia de você lembrar a definição de módulo, né? Quando eu penso na definição de módulo, eu posso vir aqui e pensar o quê? Que módulo de x é igual ao quê, gente? É x se x for maior ou igual a zero, e ele é igual a menos x se x for menor do que zero. Ah, Vitor, eu lembro. Módulo de x é igual a x se o x for maior ou igual a zero e menos x se o x for menor do que zero. Perfeito, Wesley. Mais uma dica. Você não acha que seria interessante, por exemplo, numa questão como essa, a gente pensar aqui numa substituição de variável? Pensar numa forma justamente de uma substituição de variável? Só para você ter uma ideia. O que que acontece se eu pego, por exemplo, esse módulo de x mais 1 e mudo, chamo ele, por exemplo, de uma letra T. Se eu faço esse tipo de mudança, não vai aparecer aqui justamente algo do tipo t ao quadrado menos 5t mais 4 igual a zero?
não ficaria algo dessa forma? Você concorda que quando eu faço essa mudança de variável, que é uma ferramenta muito importante quando a gente trabalha, gente, na matemática, porque às vezes eu tenho uma determinada questão na formatação que ela está, eu não sei trabalhar bem. Mas quando eu faço essa mudança de variável, eu vou aqui para um caso de uma equação de segundo grau, o qual eu sei trabalhar muito bem. Eu tenho métodos de resolução de equação de segundo grau, né? Um que vocês gostam de chamar muito de fórmula de Bhaskara, apresenta aqui. Não seria interessante, então, nesse caso, por exemplo, obter primeiro o valor de t e depois pensar no módulo? Sacou, Wesley? Uma ideia que ficaria interessante numa questão como essa? Ah lá, ficaria mais rápido, né? Ficaria mais interessante do que pensar certinho. Você pensou o quê, Vitor? Vou olhar a característica do módulo e pensar a partir disso. Quando você vem e trabalha virando aqui, ó, uma equação de segundo grau, teve uma questão, por exemplo, que caiu recentemente na ESA de módulo. Ela acabou sendo anulada, né? O enunciado da questão falava uma inequação modular, e não era uma inequação, era uma equação. A questão acabou sendo anulada pela ESA. Nesse caso, por exemplo, gente, caiu uma equação de segundo grau que é bem tranquilo de resolver. Às vezes você pode usar até aquela ideia de soma e produto, né? Pensa justamente na soma de dois números, que é a soma dá 5 e que o produto dá 4. Avito 1 e 4. Perfeito. Ah, não, quero resolver usando fórmula mesmo, pegar ali, usar a fórmula de Bhaskara e desenvolver. Poderia pensar assim? Poderia. No caso, ó, se você quiser, sem problema nenhum. Delta é igual a B ao quadrado menos 4 vezes o A vezes o C. Delta ficaria igual a 25 menos 16, que é igual a quanto? 9. Ah, tá. T, que eu estou resolvendo T, T é igual a menos o B, menos 5 dá 5. Mais ou menos raiz quadrada de 9 é 3, dividido por 2 vezes o A. 2 vezes 1, 2. Olha lá, as duas possibilidades que eu tinha falado. T1 igual 5 mais 3, 8, dividido por 2, 4. T2, 5 menos 3 dá 2, 2 dividido por 2 dá 1. Está aqui, está aqui. Perfeito. Com isso a gente consegue então os valores de T, que fica fácil para determinar os valores de X. E sempre fica atento ao comando, gente. Quando eu falo de módulo, esse tipo de característica é a característica central que você tem que ficar atento. Porque quando eu venho aqui e vou voltar, ó, substituir, eu vou conseguir algo dessa forma, ó. Eu venho aqui e vou conseguir algo dessa forma, que o módulo de x mais 1 igual ao t, o t pode ser igual a 4. Ou eu vou conseguir também o quê? Vou soltar um espacinho aqui. O módulo de x mais 1 igual a quanto, gente? Igual a 1. Ah, tá aí representado. Aí sim, lembra? Se o módulo de x mais 1 é igual a 4, quer dizer que quem está aqui dentro do módulo vai ser o quê? Pô, dentro do módulo tem que ser 4 ou menos 4. Afinal, módulo de 4 dá 4. Lembra que módulo é uma ideia de geométrica, né? Distância. Eu penso aqui justamente o quê? Se eu colocar aqui 4, o módulo de 4 é 4. Se eu colocar menos 4, módulo de menos 4 é 4. Ah, então nesse caso, eu caio nessas possibilidades, né? X mais 1 pode ser igual a 4. E se implica em dizer que x é igual a 4 menos 1, vai ficar 3. Eu poderia ter x mais 1 igual a menos 4. E se implica em dizer que o x ficaria igual a quanto? Menos 5. Então, gente, x igual a 3 ou x igual a menos 5. Da mesma forma aqui, eu poderia ter o quê? X mais 1 igual a 1. Logo, eu vou obter que x é igual a 1 menos 1. 1 menos 1 vai ficar aqui zero. Ou x mais 1 igual a menos 1. Que implica em dizer que o x ficaria o quê? Mais 1 vem para cá com menos 1. Menos 1, menos 1, menos 2. Ah, Vitor, então aqui, ó, consegui representar todos os caras que eu estava interessados. Fiz ali todas as representações. A partir disso, vai fazer o quê, gente? A soma. Ah, Vitor, é somar assim, ó. Ele quer a soma das raízes. A soma das raízes eu vou somar aqui, ó. Vou somar o 3, vou somar o menos 5, vou somar o 0, vou somar o menos 2. Se eu faço essa soma, que é o comando da questão, 3 com menos, ó, 3 mais menos 5 mais 0 mais menos 2. Vai ficar de tal forma, menos 5 com menos 2, menos 7. Menos 7 mais 3, vai ficar o quê? Menos 4. A solução, menos 4. Tranquilo, gente?
Boa noite, Manu. Tranquilo? Todo mundo chegando aí? Legal? Entendido? Se sim, coloca um sim aí. De boa, Vitor. Pode seguir. Tranquilo, gente? Legal? Vou marcar aqui, ó. Resposta correta, letra B. Então, um modelo de equação como essa, gente, com a prova da ESA, é interessante que vocês entendam. Aqui caiu, que acabou sendo anulado, porque estava como inequação. É importante vocês notarem que foi uma ideia desse tipo, dele resolver uma equação simples modular. Então, fica atento, às vezes você faz uma mudança de variável, uma equação de segundo grau, um modelo de equação que possa te favorecer. Da mesma forma, quando você está resolvendo outros tipos de equação, né, B quadrada, pensar numa mudança ali de variável. Tá bom? Feito. Chique, tranquilo, de boa. Então tá. Vamos lá. Seguindo, gente. Tá bom, Vitor, você resolveu uma dessa. Se eu viro para vocês, então, falo uma questão. Agora a gente vai começar o quê? Lembrei um pouco de módulo. Vamos falar um pouco agora de sistema. Quando eu viro e falo para vocês de sistemas, por exemplo, lembrar um pouquinho a respeito de sistema, eu vou querer comentar com vocês. Tem algumas questões aqui que vão trabalhar com esse tipo de ideia. Vou querer comentar um pouquinho, por exemplo, da questão 8 e da questão 9. Vamos lá, começando a questão número 9. Então, ó, vou apagar aqui, ó. A questão número 9. Questão número 9. Se eu pego, gente, uma questão como essa, 9. Olha o que ela vira e fala. Para que o sistema de equações lineares, ele te dá aqui o um modelo de um sistema. Eu tenho x mais y igual a 7. Eu tenho ax mais 2y igual a 9. Ele afirma, seja possível e determinado, então ele quer que esse sistema seja o quê, gente? SPD. Um sistema possível determinado. É necessário e suficiente. O que vai ter que acontecer? O que é necessário e suficiente? Tem lá as opções. A pertencente aos reais, A igual a 2, A igual a 1, A diferente de 1, A diferente de 2. Tá. Uma questão como essa. Quando eu falo de sistema, gente, quando a gente começa falando do modelo relacionado a sistemas de equações, vocês precisam lembrar o quê? A gente vai falar aqui um pouquinho de sistema linear. Quando eu falo de sistemas, a gente acaba aprendendo desde o fundamental, né? As questões relacionadas a resolver um sistema pelo método da adição, pelo método da comparação, pelo método da substituição. Vão lembrar um pouco disso? É, quando a gente fala em métodos de resolução, só, ó, vou deixar aqui, ó, deixar esse espacinho para a gente manipular ali, ó. Vamos lembrando um pouquinho os métodos que a gente conhece, né? Quando eu viro e falo disso para vocês, a gente tem métodos como método da adição, a gente conhece método da substituição, método da substituição, substituição. A gente conhece o método da comparação. Por exemplo, se a gente começa falando disso. Então, ó, tem esses métodos. Tem o método da adição, método da substituição, método da comparação, que vão sendo ali. Quando eu começo falando com vocês desse método, a gente entende bem. Se eu coloco um sistema aqui super simples, como esse, ó, sei lá, um sistema assim, x mais y igual a 20 e x menos y igual a 10. Bem simples. A gente conhece que o método da adição consiste basicamente o quê? De você pegar de tal forma, gente, e ao. Você pode pegar uma determinada equação, multiplicar por qualquer número real diferente de zero e somar com a outra, com o objetivo, gente, de simplificar uma das variáveis. Então, quando eu pego e vou trabalhar com uma ideia como essa, eu poderia vir aqui e pensar assim: ah, Vitor, então consiste você multiplicar por um determinado valor e somar com a outra. Aqui eu coloquei uma bem simples, só para a gente ver, ó, que quando eu pegasse, né, o que chama método da adição, quando eu somasse x mais x ficaria 2x, o mais y com menos y simplificaria, 20 mais 10 ficaria o quê? 30. Bem facinho, x igual a 15. Basta substituir em qualquer uma dessas equações, conseguir obter que o y é igual a 5. Legal? Acabei de resolver.
Esse, por exemplo, é um sistema que a gente fala que é um sistema possível determinado. Por que que ele é um sistema possível determinado? Ele é possível porque ele tem solução, determinado porque é uma única solução. Ah, legal. E eu poderia resolver esse mesmo sistema por outros métodos. Método da substituição, método da comparação. A gente poderia falar também método, por exemplo, relacionado ao do escalonamento. Mas no caso aqui, gente, como é um sistema 2x2, né? Tranquilo da gente pensar. Se eu venho e faço aqui, mesma história, ó. Por substituição, x mais y igual a 20, x menos y igual a 10, a mesma história. Isolo. Substituição consiste em você isolar uma determinada incógnita numa equação, por exemplo, x é igual a 10 mais y, e pegar esse valor de x em função aqui do y e substituir na de cima. Vou conseguir resolver esse sistema por substituição. O método da comparação consiste em você isolar o que, gente? A mesma variável nas duas equações. Então, ó, no caso do método da comparação, seria eu pensar algo assim: x mais y é igual a 20, x menos y é igual a 10. Eu consigo falar aqui o quê? Ah, Vitor, que o x é igual a 20 menos y. E aqui eu consigo falar que o x é igual a 10 mais y. Eu posso comparar esses caras. Então, gente, você vai vendo que tem todos esses métodos. Todo mundo lembra? Método adição, comparação, substituição. Isso é de boa para todo mundo, gente? Legal, delayzinho aqui. De boa? Todo mundo lembra desses métodos? Sim? De boa, gente? Se solta aí, escreve no chat, me fala. Tá tranquilo? Todo mundo lembra disso, né? E um momento assim de silêncio. Sim, mas facinho, né? Então tá. Quando você pega aqui, gente, primeiro eu quero que vocês lembrem disso. Tá, isso aqui é de boa, todo mundo lembra. Tá, se eu falo de um sistema possível determinado, lembra que quando a gente fala de sistemas lineares, a gente pode vir aqui e quebrá-lo da seguinte forma. Eu posso falar dele aqui da seguinte forma. Eu posso ter um sistema que seja o quê? Ah, eu posso ter um modelo que seja SPD, que é o quê, gente? Sistema possível determinado. Eu posso ter um sistema SPD, sistema possível determinado, que é o quê, gente? Possível, tem solução, determinada, ela é a única. Então, eu possuo uma única solução. Vou anotar isso, ó. Única solução. Ah, lembrei. Se eu vir e falo para vocês, gente, num sistema que é SPI, o que vai ser um sistema SPI? É um sistema possível, no caso, o quê? Indeterminado. Indeterminado. Ele é possível, ele tem solução, mas ele tem infinitas soluções. Então, quando a gente fala num sistema linear, um sistema ser possível indeterminado, quer dizer que ele é possível, tem solução, por ser indeterminado, tem infinitas. A gente vai ver aqui que ele tem o quê, gente? Infinitas soluções. Ah, tranquilo. E se eu falo um sistema que é SI, o sistema SI é um sistema impossível. Se é um sistema impossível, como o próprio nome já diz, ele é impossível. Ele não possui o quê, gente? Não possui solução. Não possui solução. Ah, Vitor. Então, olha o que que a gente vai observar. Num caso igual a esse, gente, a gente pode trabalhar, você sabe o quê? Com a ideia de razão e proporção dos coeficientes. Para quem não lembra, eu posso pegar um caso igual a esse e pensar assim, ó. Ó, vou escrever de forma genérica. Ó, ax mais by igual a um c. E aqui um dx mais ey igual a f. E olha o que que vai acontecer, gente. Eu vou montar algumas razões. Se eu tiver de tal forma que o A sobre D, se o A sobre D, aqui eu estou montando uma razão,
Gente, lembra que é uma divisão, que é uma razão. Se o A sobre D for diferente do B sobre E, eu estou olhando justamente a relação aqui dos coeficientes. Se o A sobre D, ó, peguei o coeficiente do x sobre o coeficiente do x da outra equação, o B sobre D, se o A sobre D é diferente do B sobre E, eu já posso afirmar que isso acontece se somente se for um sistema possível determinado, que vai ter o quê? Uma única solução. Se no caso o A sobre D for igual ao B sobre E, se for uma igualdade, aí eu vou ter que olhar justamente dos termos independentes. Se for igual ao C sobre F, ah lá, uma igualdade de razões, uma proporção, se isso acontece somente se for S, P, I. Um sistema possível que, gente, indeterminado. E se eu tiver que o A sobre D é igual ao B sobre E, e é diferente do C sobre F, se isso acontece, se somente se for um sistema o quê? Um sistema impossível. Então, com isso, gente, olha que interessante. A gente consegue aqui, sendo o sistema SPD, sistema possível determinado, SPI, sistema possível indeterminado, e SI, sistema impossível. Olhando a relação de quem? Dos coeficientes. Pô, Vitor, é assim que a gente vai resolver? É. Olha como que fica simples. Gente, se você tem esse entendimento, aquela questão que você resolve, pô, já teve algum item parecido com esse, alguma questão parecida com essa na essa? Sim. Bastaria você notar aqui o quê? Vamos lá. 1 sobre A. Ele não falou que é SPD? Suficiente, necessário, né? SPD ali, um se somente se. 1 sobre A. Tem que ser diferente para ser SPD, lá. Tem que ser diferente de B sobre E. Tem que ser diferente de 1 sobre 2. Então, 1 sobre A tem que ser diferente de 1 sobre 2. Isso implica em dizer, então, que o A vai ter que ser diferente de 2. Se o A for diferente de 2, eu tenho certeza que esse sistema vai ser um sistema possível determinado. Pronto. Resposta correta. Nesse caso aí, já vai marcando, tá de boa, entendido? Resposta correta aqui, gente. Letrinha número E. A diferente de 2. Resposta correta, letrinha número E. Tranquilo? Facinho, gente? Sim, de boa, né? Pronto. Tá. Já fiz essa aí, a 9. Relembramos um pouquinho essa ideia. Ah, lembrei que é SPD, SPI, SI. E se cair numa questão, por exemplo, de um sistema 2x2 como esse, e eu quero descobrir quando ele é SPD, SPI ou SI, está aqui representado. Ah, são diferentes. SPD. Ah, é tudo uma igualdade, é uma proporção. SPI. Esses são iguais, esse aqui é diferente. SI, sistema impossível. A gente vai ver nesse tipo de relação. Para continuar nessa mesma vertente, a gente poderia falar, por exemplo, de uma questão como a questão 8. Então, já para a gente continuar dessa mesma forma aí, gente, ó. É, fica legal para a gente conseguir, porque mata muito rapidinho, né, Wesley? Esse tipo de questão é justamente uma sacada para você resolver rapidinho, sem ter que pensar muito no sistema, né? Lembra que às vezes você pode até usar quando é, por exemplo, sistema 3x3 ou a ideia de determinante, mas no caso, um 2x2, cara, é rapidinho. Você usa essa ideia e já mata. Se é SPD, SPI e SI. Acabou. E é um se somente se. Se ele for SPD, ele respeita isso. Se ele respeita isso, ele é SPD. Tranquilo? Show de bola, entendido aí? Vamos lá, segue o jogo. Uma questãozinha como a 8. Se aparece algo como a questão 8. Então, ó, uma questãozinha aqui, como a questão 8. Deixa eu apagar aqui para a gente fazer. Uma questãozinha como a 8. Vamos lá. Como que começa? Questão 8. A questão 8 fala assim.
Seja as matrizes. Aí tem uma matriz aqui que é uma matriz A. Vou anotar ela, ó. Seja a matriz A. Como que é a matriz A? Vou ter aqui, gente, 1, 2, 1. Vou ter aqui menos 1, 1, 1. Vou ter aqui 1 menos 3, menos 1. Está aqui representado. Pronto, matriz A. Tem a matriz B. A matriz B é da forma x, y, z. X, y, z. Matriz B. E tem aqui a matriz C igual a justamente o quê? Deixa eu colocar aqui mais abaixo. Eu tenho aqui a matriz C dessa forma. Aqui é 0, menos 2 e menos 4. Pronto, representei aqui. Então, coloquei 1 menos 1, 1, 2, 1 menos 3, 1, 1 menos 1. A, B, X, Y, Z. A, C, 0, menos 12, menos 4. Aí ele fala, se A vezes B igual a C. Então, ele quer que você descubra quanto que vale x mais y mais z. Vamos lá. Aparece algo desse tipo. Ó. O volume está baixo, gente? Sim, não, talvez. Melhorou, Christian? Ou não, continua abaixo, me fala aí. Melhorou? Sim, não. Tá de boa para mim? Tá de boa? Que estranho. Tá muito baixo? Então tá, vamos ver aqui, gente. Só um minuto. Vamos ver se vai melhorar nesse ponto aí. Melhorou agora? Não, continua abaixo. Tá, só um minuto, gente, que eu vou tentar ver aqui. Vamos ver qual que foi a situação. Ó, vamos ver aqui. Melhorou? Sim, não. Continuando da mesma forma. Melhorou? Melhorou nesse caso? A Maria Fernanda aí falou. Tá melhor, Christian? Rafaela melhorou, Beatriz. Como que foi, gente? Tá melhor do que estava antes? Coloca aí se fala. Não, continua abaixo. Ou não, melhorou a situação? Tem um delayzinho, então peça aí que coloque se melhorou. Mesma coisa? Que estranho. Deixa eu tentar aqui, gente. Um, dois, três. Deixa eu ver se vai melhorar essa parte aqui. Ah, vamos ver para regular essa parte. Que estranho. Deixa eu ver aqui. Vamos ver para a gente tentar. Continua da mesma forma. Produção, tem alguma coisa relacionada a essa parte? Que estranho, gente. Tá muito baixo. Estou vendo aqui com a produção se tem alguma parte desse tipo. Se continua tão baixo assim. Rapidinho. Só um minuto, hein, gente? Fica aí. Deixa eu ver aqui, ó.
Oi. Voltamos aí, tranquilo, estão comigo. Foi lá, voltou? Vê como que tá o som agora, gente. Tá legal, tá maneiro o som? Espero que sim, hein? Voltou? Coloca aí e fala. Pô, tá de boa. Aê, que luta, né? Que luta, que show. Que bom, que bom. Então, voltou aqui nesse caso. Show de bola, perfeito. Ah, agora tá excelente. Obrigado, gente. Desculpa questões técnicas, né? Questão do online, questão técnica. Teve algum problema aqui, eu não sei no microfone. Mas vamos lá. Voltando. Então, aparece algo desse tipo. Primeira coisa que a gente vai ter que relembrar aqui. Que aqui eu estou trabalhando justamente com um produto de matrizes. Então, estou pegando uma matriz A, multiplicando por uma matriz B, sendo igual a uma matriz C. Então, quando você trabalha com isso, gente, a primeira coisa que a gente vai observar é justamente a ideia relacionada a quê? A gente vai notar que tem que lembrar de propriedade operatória de matrizes, né? Então, ó, vamos pegar aqui, vamos lembrar de propriedade operatória de matriz. Ah, Vitor. Eu lembro que quando eu vou pegar aqui, a propriedade operatória, isso aqui é uma matriz o quê? Ela é 3 por 3. Ela possui três linhas e três colunas. Show de bola. Essa daqui é uma matriz o quê? Ah, 3 por 1. Ela possui três linhas e uma coluna. E essa daqui é uma matriz o quê? 3 por 1. Possui três linhas e uma coluna. Show de bola. Eu sei que para conseguir multiplicar matrizes, lembra, a gente tem uma condição. Qual que é a condição? O número de colunas da primeira tem que ser igual ao número de linhas da segunda. E esse caso é satisfeito, lá é uma igualdade. Aqui é 3, aqui é 3. Perfeito. Então eu vou começar multiplicando e lembrar como que vai ficar. Lembra que a gente multiplica o quê, gente? Linha por coluna. Multiplicando em si os seus termos correspondentes. Então quando eu começo a fazer assim, vai ficar o quê, ó? Eu consigo, a partir disso, 1 vezes x, x. Menos 1 vezes y, menos y. 1 vezes e, mais e. Pronto. A próxima linha, 2 vezes x, 2x. 1 vezes y, mais y. Menos 3 vezes e, menos 3e. 1 vezes x, x. 1 vezes y, mais y. Menos 1 vezes e, menos e. Pronto. E você vai ver que o resultado, gente, tem que ser uma matriz que tem o número de linhas da primeira, 3, e o número de colunas da segunda, 1. Método, você pode ver que o resultado foi uma matriz 3 por 1. Tem três linhas e uma única coluna. E isso daqui, ó, o produto A vezes B vai ter que ser igual a quem, gente? O C. Quem vai ser o C? Ah, que é 0 menos 12 menos 4. Na realidade, o que ele estava escrevendo aqui é a forma matricial desse sistema. Ele está fazendo a forma matricial, onde aqui é a matriz dos coeficientes, aqui é a matriz das minhas variáveis, aqui é a matriz dos termos independentes. Na realidade, eu estou caindo num sistema. Ah, Vitor, a gente relembrou aqui a multiplicação. Lembra, gente? Por exemplo, eu conseguiria multiplicar a matriz B vezes A? Não. Porque o número de colunas da B é 1, o número de linhas da A é 3. Eu não conseguiria multiplicar B vezes A. Eu consigo fazer A vezes B. Lembra que a multiplicação de matrizes não é comutativa. No caso, se for comutativa, a gente fala até que são matrizes comutativas, né? Então lembra, gente, operações, a parte de operações ali, gente, questões operatórias de matriz é legal, dá uma revisada em soma, multiplicação e tal. Então, quando vem aqui, eu vou cair no modelo do sisteminha. Resolver um sistema como esse, ó. É um sistema que x menos y mais e igual a zero. 2x mais y menos 3e igual a menos 12. E x mais y menos e. Menos e. Como está ali representado, igual a quanto? Igual a menos 4. Pronto. Tá aí um sisteminha de três equações, três incógnitas. Pronto, montei. Gente, agora, quando a gente fica dessa forma, como que a gente pode resolver um sistema desse? Quer me dar alguma dica aí? Diga, como que a gente poderia pensar e resolver um sistema como esse? Alguma ideia? Como que a gente poderia resolver um sistema como esse aí? Alguém dá alguma sugestão? A gente, ó, até para
melhorar essa ideia aqui para você falar aí no chat. Chama assim, ó, vou chamar essa de primeira equação, segunda equação, terceira equação. Coloquei aqui a primeira, a segunda e a terceira equação. Tranquilo? Está aqui representado. Primeira, segunda e terceira equação. Tá feito. Tranquilo, Thiago? Na paz? Tudo bom? Tranquilo, Thiago, chegando aí também. Qual que seria a ideia, gente? Vamos lá. Soma 1 com a 3? Show de bola, Maria. A Maria matou ali, gente. Soma 1 com a 3. Por quê, gente? Olha, se você dá uma olhada geral, você poderia virar para mim e falar assim: ah, Vitor, vou usar método de escalonamento, né? Vou escalonar, vou fazer aqui a ideia de uma escadinha, né? Que a primeira tenha três variáveis, a segunda tenha duas, a terceira tenha uma única, né? Incógnita naquele caso. Mas, gente, num caso igual a esse, sempre dá uma passada de olho no sistema, porque vai te ajudar a entender muitas vezes o que você vai precisar. Num caso igual a esse daqui, gente, eu posso notar o quê, ó? Se eu pegar a primeira e somar com a terceira, se eu bem faço isso, gente, pego a primeira e somo com a terceira, como foi a sugestão dada pela Maria, a primeira mais a terceira, eu vou conseguir justamente o quê? X mais X. E lembra, gente, eu posso pegar, multiplicar uma equação dessa por qualquer número diferente de zero, não tem problema. Eu posso pegar, multiplicá-la por um número diferente de zero e somar com outra equação, também não vai ter problema. Nesse caso, eu estou somando. X mais X, 2X. Lógico, ó, pegando a 1, somando com a 3, membro a membro. Membro a membro. Se eu faço isso, x mais x, 2x. Mais menos y com mais y, dança o y. Mais z com menos z, dança o z. 0 com menos 4 vai ficar menos 4. 2x igual a menos 4. Vou conseguir, então, que x é igual a menos 4 dividido por 2, menos 2. Obtive o valor de x. Sabendo o valor de x, o que você pode fazer? Ah, se você quiser, eu já sei o valor de x. Eu posso substituir nessas equações e manipular a partir disso. Pode? Pode. Você já sabe aqui nesse caso que o x vale quanto? Eu já obtive a partir disso ali, gente. Ah, substituir uma das equações foi uma outra dica. O Davi tinha colocado também somar o primeiro com o terceiro. Você vai ter ali, gente, várias formas de resolver. Nesse caso, encontrei o valor de x. Você poderia pegar aqui e manipular, ah, Vitor, quer ver? Vou continuar com essa ideia de somar, sabe? Vou somar, sei lá, a primeira com a segunda. Membro a membro. A primeira com a segunda. Membro a membro. Se você faz isso, gente, notem, vai ficar aqui a primeira e a segunda, x com 2x vai ficar 3x. Menos y com mais y, danço y. Mais z com menos 3z vai ficar menos 2z. Igual a quanto? Aqui vai ficar 0 com menos 12, vai ficar aqui menos 12. Você já sabe que o x vale menos 2, fica 3 vezes menos 2 menos 2z igual a menos 12. 3 vezes menos 2 vai ficar aqui menos 6. Vem para cá como mais 6. Menos 2z é igual a menos 12 mais 6. Eu vou encontrar que menos 2z é igual a menos 6. Vou conseguir encontrar a partir disso o valor de z. Z é igual a 3. Z igual a 3, x igual a menos 2, fica fácil encontrar o y. Você pode substituir ali, ó. Substituindo na primeira. Gente, isso daqui é uma possibilidade, né? Se x menos y mais z é igual a zero, você encontrei que o x vale menos 2. Você encontrei que o z vale 3. Então, menos y mais z, que é 3, é igual a zero. Vai ficar aqui menos 2 mais 3, vai ficar aqui 1 menos y igual a zero. Vai ficar y igual a 1. Com isso, eu obtenho o valor de x, o valor de y e o valor de quê? De z. Pronto. Quando a gente encontra esses valores, gente, é só ficar atento ao comando. O que que ele pede? Ele pede o valor do quê, gente? De x mais y mais z. Nesse caso, x mais y mais z é igual a quanto? X menos 2 mais y 1 mais z. 3. 3 mais 1, 4. 4 menos 2 vai ficar 2. Eu conseguiria que a soma que eu estou atrás teria justamente soma igual a 2. Resposta correta, letra E. Dúvida, gente? Tranquilo? Estão comigo? Lembra, se for uma questãozinha de sistemas,
dá uma olhada geral para ver se tem como você escrever ela de forma o que ah, se eu somar essa equação com essa, simplifica, essa incógnita, o que que vai acontecer? Ah, se eu substituir nessa, dá uma olhada geral antes de começar a escalonar ou algo desse tipo. Tá bom? Tudo certo? Entendido? Estão comigo? Ah, onde que eu coloquei aqui? Qual que foi, Wesley? Deixa eu ver aqui. Eu marquei o quê? Qual que foi, Wesley? Alguma dúvida, Wesley? Qual que você está comentando? Viajou? Tranquilo, tranquilo. De boa, cara. Talvez algum. E tem que ficar atento mesmo. Talvez algum sinalzinho aqui que eu confundi me fala. Gente, de boa, entendido? Sacaram a ideia? Sim, não, talvez? Estão comigo? Ah, você colocou no XYZ ali, né? De boa. Entendido? Sim? Se sim, joga um sim aí, gente. Sim, tranquilo, de boa. Então, show de bola. De boa, de boa. Então, vamos lá, gente. Como que vai ser, então? Deixa eu lá, já está chegando o momento, né? Já está chegando o momento de eu já fazer pegar aqui e passar a bola. Já está chegando o momento, né? Já extrapolei até do meu tempo aqui. Quero agradecer muito vocês, gente. Valeu aí pela participação, tudo. Uma ótima prova. Façam com calma, controlem bem o tempo. Entendo justamente que você vai ter. Tem alguma questão estranha, não está fazendo muito sentido. Vou pular, vou fazer as próximas, depois eu volto nessa. Eu tenho certeza que com a ajuda aí, com a preparação que vocês tiveram, vou fazer uma ótima prova, tá bom? Ótima prova a todos, façam com calma. Tá ok? Chegou aí, Lucas? Tá comigo? Fala, Vitor, beleza? Beleza? Aqui, ó, passando Porra. a bola. Roubei só um pouquinho, devolvi do outro dia. Alguns problemas técnicos. Até mais, Lucas. Valeu, Vitor, obrigado, cara. Fala, galera, tudo bem com vocês? Boa noite, vejo aqui muitas carinhas conhecidas. Fala, Wesley, Bruna, Davi, Maria Fernanda. E aí, Yuri, e aí, Thiago, Pablo, Rafaela, só gente firme, só gente forte. Christian, tranquilo, gente? Todo mundo tranquilo, todo mundo de boa. Bora para nossa aulinha aqui, deixa eu compartilhar a tela com vocês. Opa! Tá chegando aí? Tá na mão, tá na mão, tá na mão. É isso aí, galera. Bora lá, né? Na mesma pegada da última aula que a gente teve, selecionei aqui alguns exemplos, alguns exercícios que a gente vai dar uma revisada na matéria. Vou passar alguns bizus aqui, né? O néctar supremo do negócio, tá? Então fiquem atentos aí que eu vou deixar uns macetinhos aí, algumas dicas legais para vocês poderem realizar a prova da ESA, tá? E busquei algumas apostas aqui de como que eu acho que a prova pode vir cobrando, tá? Então, essa lista, ela está muito focada na parte de polinômios, números complexos, e na aula passada a gente falou um pouco sobre análise combinatória. Nessa aula eu trago também uma questãozinha de probabilidade, tá? Então, o material está aí no chat para vocês, produção já mandou aí, tá? Podem acessar a lista de exercício, e aí vamos fazendo junto aqui, perfeito? Qualquer dúvida, manda para nós. Tamo junto. Ó, primeiro exercício aqui pra gente, ó. Qual o valor real e positivo de A, sabendo que a soma dos quadrados das raízes da equação x ao quadrado mais ax mais 12 é igual a 25? Perfeito? Bom, então vamos devagar com a coisa aqui, né? A primeira coisa
é reescrever, tá? É algo que eu gosto de fazer assim e aconselho meus alunos a fazer assim. É reescrever isso aqui, mudando um pouco a ideia. Porque ele chamou de A quem normalmente eu chamo de B. Concorda comigo? E esse tipo de coisa, gente, é clássica de vestibular. Ele vem chamar de A quem eu chamo de B, chamar de C quem eu chamo de A, ele trocar essas letrinhas, chamar as raízes de A e B. Ele fazer esse tipo de coisa é muito normal. E isso, às vezes, confunde o aluno. Tá? Então, quem ele está chamando de A, eu vou vir e vou chamar de B. Chuba, B, B, por minha conta, tá? Ele quer saber o A, eu estou chamando de B. Porque a estrutura original, né, de uma equação quadrática é AX quadrado mais BX mais C igual a zero. Se ele está falando de raízes, eu vou igualar essa aqui a zero também, pensando nas raízes. Top? Tamo junto? Então, beleza. Outro ponto, outro dado aqui do enunciado, é com relação à soma dos quadrados das raízes da equação. Cara, soma dos quadrados? Ô, Lucas, eu lembro de soma. Se eu somar as duas raízes, que é o menos B sobre A, olha aí como é que é importante eu chamar o B de verdade, né? E o A de A, que é o menos B sobre A. Eu sei o produto das raízes, que é C sobre A, estão lembrados? Estão lembrados? Aluno candidato à ESA que vai fazer prova no próximo domingo. Somos espertos. Produto é igual a C sobre A. Beleza. Ele está me pedindo, o que ele quer é X' ao quadrado mais X duas linhas também ao quadrado. Essa é a pergunta. Tá? É a pergunta não, né? Ele falou que é igual a 25. O que ele quer saber é o B. Perfeito? Então, isso é igual a 25. Cara, como que eu vou chegar nesse resultado aqui? X linha ao quadrado mais X duas linhas ao quadrado. Tranquilinho. Acompanha aqui comigo. Olha aí, boa. Boa noite, Manu. Ó, meu pai aí me assistindo. Ó, gente, eu tenho que fazer bonito, viu? Vamos lá, ó. Então, fica o seguinte, pessoal. Eu vou desenvolver aqui um produto notável muito conhecido pela gente. Vou pegar x' mais x duas linhas e vou elevar esse cara aqui ao quadrado. Perfeito? Isso aqui, né? X' mais x duas linhas, a gente sabe que x' mais x duas linhas é menos b sobre a. Ou seja, menos b sobre o a, que vale 1. Se eu elevar esse lado ao quadrado, eu vou elevar esse lado aqui também ao quadrado. Perfeito? Então, a soma ao quadrado é igual a soma ao quadrado. Fechou. X' mais x duas linhas ao quadrado desenvolve produto notável, que é o quadrado do primeiro, mais duas vezes o primeiro, vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Top? Isso aqui é igual a menos b ao quadrado, né? Menos b ao quadrado. E o B, justamente, quem eu quero, vou escrever aqui B ao quadrado. De boa? De boa, de boa. Um negócio que eu acabei de perceber aqui, pessoal. Vamos ver se vocês percebem junto comigo. É o seguinte. Quando você tem soma de quadrados assim igual a 25, você tem vontade de falar o quê? Ó, eu vou reescrever isso aqui. Talvez fique mais claro para você. Ó. X' ao quadrado mais x duas linhas ao quadrado, isso aqui é igual a 5 ao quadrado. O que você tem vontade de enxergar aqui? Fala comigo. Isso não é semelhante a um teorema pouco conhecido assim? A gente quase não fala disso quando está se preparando para essa. Para não dizer o contrário, tá? A gente fala disso o tempo todo. Exatamente. Teorema de Pitágoras. Lembra muito o teorema de Pitágoras, né? E aí lembra muito aquela tríade do teorema de Pitágoras mais famosa do planeta, 3, 4 e 5. Então, se o x' é 3 e o x' duas linhas for 4, dizer que vai dar 7 a soma é uma coisa que parece que casou muito bem. Então, provavelmente, tá? É quase certeza que um desses valores é 3 e o outro é 4. Tá? Já daria para comer todo o caminho aqui. Mas, beleza, a gente viu isso agora. Faz de conta que você não viu isso mesmo e, às vezes,
ir nessa intuição é algo que deixa a gente um pouco inseguro na prova. Vamos entender como que desenvolve as contas aqui, tá? Então, vou escrever o seguinte, ó. x² mais x²² mais 2 vezes x' vezes x², isso aqui é igual a b². Cara, acompanha aqui comigo. x² mais x², isso aqui é o quê, gente? Isso aqui vale 25, é ou não é? Então, no lugar desse camarada, eu vou mandar um 25 aqui. Pode ser? Tá aqui, né? O quadrado, a soma dos quadrados das raízes vai ser igual a 25. Mais 2 vezes x' vezes x². Quem que é o produto, gente? É C sobre A. E quem que é o nosso C? Nosso C tá aqui, ó. É o termo independente, né? É o 12. E o A vale 1. A gente acaba não escrevendo aqui, mas o A vale 1. Dividir por 1 faz diferença. Então, 2 vezes 12, isso aqui é igual a b², concretiza, tá? 2 vezes 12 é 24, então 25 mais 24 vai ser 49. Esse cara aqui é b². Chega ao resultado final de que b² é 49. Ou seja, b é igual a 7, porque a raiz de 49 é 7. Vamos marcar a letra A e partir para o abraço, que foi gol. Tranquilidade, dúvidas, perguntas, top demais, geral viu aí o 3 e o 4, muito bom, hein? Ficou bom, hein? Ficou bem legal. Pode puxar o próximo? Vou para o próximo aqui. O próximo já é uma de números complexos, tá? E aí ele fala assim, seja Z igual a 1 mais I, onde I é a unidade imaginária, podemos afirmar que Z elevado à décima potência é igual a. Então, uma questão clássica da ESA até, né? Caiu aí há pouco tempo atrás, acho que em 2018 para 19, 19 para 20, enfim, não faz muito tempo. Ele pediu, de fato, acho que elevado à centésima potência. É, quase que, enfim, o trabalho é o mesmo, tá? Quase o trabalho aqui é praticamente o mesmo. É, eu vou fazer essa questão de duas formas. Uma forma vai ser uma artimanha algébrica que eu vou passar para vocês, beleza? Que resolve quase sempre quando esse número aqui em cima é um número par. E a outra é a lei de Moivre, que a gente precisa lembrar dela, que é quando eu escrevo um número complexo na sua forma trigonométrica, né? E aí a potência sai através ali da lei de Moivre, beleza? Vamos da forma algébrica aqui primeiro. Só no desenrolo. Olha só, o que eu tenho aqui? Eu tenho que Z é igual a 1 mais I, onde I é a nossa unidade imaginária. O enunciado pediu para que eu pegasse esse Z e elevasse à décima potência. Perfeito? Então eu elevei os dois lados à décima potência. E eu preciso descobrir quanto que o lado de cá vai dar. O que vai acontecer aqui, tá? Vou escrever o seguinte, ó. Z elevado a 10 é igual. Vê se eu posso fazer isso. Aluno da ESA, aluno candidato à ESA. Vê se eu posso fazer isso. 1 mais I elevado ao quadrado, tudo isso elevado a 5. Pode. Potência de potência. Repete, multiplica os expoentes. 2 vezes 5 é quanto? É 10. Concorda comigo que eu não alterei em nada o meu resultado? Continua sendo 1 mais I elevado a 10, eu só escrevi diferente. E por que que eu escrevi isso diferente? Meu amigo, meu colega. Eu vou usar o produto notável que eu usei na questão anterior. Vou desenvolver ele. Quadrado primeiro, 2 vezes segundo, primeiro do segundo, depois quadrado... Aquele negócio, tá? Olha só, fico que Z elevado a décima potência vai ser quadrado do primeiro, que é 1, mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo, vezes 1, faz nem diferença escrever, mais o quadrado do segundo. Isso aqui tudo está elevado à quinta. Perfeito?
Então, eu fico que Z elevado à décima potência é igual a 1 mais 2i. I ao quadrado é quanto, gente? Menos 1. Concorda comigo? E olha que teteia, rapaz. Olha que beleza. Nossa, que sorte. O 1 foi embora com menos 1. Zero. Nossa, Lucas, mas não é possível. Você programou isso, é armação. Bicho, pega lá a questãozinha 2019 da ESA. Você vai ver lá que tem um 2 mais 2i, se eu não estou enganado, ou 2 menos 2i, alguma coisa assim, elevado a centésima potência. Você pode fazer exatamente como eu estou te mostrando aqui. Isso é comum aparecer. Tá? E eu fiquei, então, com 2 vezes i elevado a 5. Chego à conclusão que isso aqui é 2 elevado a quinta é 32. I elevado a quinta é a mesma coisa que i, não é verdade? Então, eu fico com 32 vezes i. Nós vamos marcar aqui a letra E de ESA. Top? Boa, Fernanda. Tamo junto. Maravilha. Tranquilo aqui, pessoal? As potenciazinhas de i, né? Ó, i elevado a zero é igual a 1. I elevado a 1 é o próprio i. I elevado ao quadrado é menos 1. I elevado a terceira é menos i. I elevado a quarta é 1. Perfeito? E o i elevado a quinta já é o próprio i aqui para a gente. Tá? I elevado a quinta é i. Tranquilo? Relembrar as potências de i é muito importante, né? Um ciclo de 1, i, menos 1, menos i. Sempre assim. Vai assim eternamente. 1, i, o próximo, menos 1, menos i. Top? Sacada top, né? Agora, vamos sem a sacada. Na raça e na coragem, tá? Moavre. Bora. O que que acontece? Temos o plano de Argand de Gauss. Temos o plano de Argand de Gauss. Então, aqui ficou... sei lá, primeira resolução, vamos para a segunda resolução. Tá? Temos o plano de Argand de Gauss. Chupa. Eu vou usar só um pedacinho aqui, então, assim tá bom. Onde aqui a gente representa os reais, aqui a gente representa os números imaginários. Show? E aí, vamos falar que aqui está o 1 e aqui está o 1. O afixo desse complexo vai estar aqui, né? Justamente mostrando que para a minha parte real eu tenho 1, e na minha parte complexa, quem acompanha o i também é o 1, apesar da gente não escrever. Show? Quem que é o módulo desse complexo? O módulo do nosso complexo. Bem tranquilinho a gente encontrar, né? Pitágoras mata, aquilo ali é a diagonal de um quadrado também, né? Então, ó, módulo do complexo, temos que lembrar disso também, é a raiz da parte real ao quadrado mais a parte imaginária ao quadrado. Ok? Então, Z, o módulo do nosso complexo, é a raiz de 2. Beleza? Fiz a continha, mas a gente também poderia ter enxergado o triângulo em retângulo aqui, onde um cateto é 1, o outro também é 1, então se é a diagonal no quadrado, a diagonal do quadrado é sempre o lado raiz de 2. Top? Perfeito. Então, sabendo do nosso módulo, eu consigo escrever esse número na sua forma trigonométrica, que é Z, pode ser escrito como módulo de Z, que multiplica o cosseno do argumento mais I vezes o seno do argumento do complexo. E quem que é o argumento? Qual que é o ângulo que aparece aqui para gente? Quem sabe me responder? Manda aí para mim no chat. Aqui tem que ter um pouquinho de paciência, porque o chat chega para mim um pouquinho depois. Fala comigo. Quem é o anglinho alfa ali para mim? Eu já cantei a pedra. É a diagonal de um quadrado. O quadrado tem todos os ângulos internos valendo 90, você vai pegar a diagonal, você vai pegar metade de 90, né? Ou seja, o alfa aqui é 45 graus. Top? Então, eu vou reescrever esse complexo assim, ó. Z
é igual ao módulo do nosso complexo, que é a raiz de 2, vezes o cosseno do 45, que em radianos é π sobre 4, mais i vezes o seno do 45, que em radianos é π sobre 4. Show de bola? Top? Beleza, boa. Boa, Fernanda. Quando eu viro para você e falo assim, meu amigo, z elevado à décima potência, né, ou vamos generalizar aqui, z elevado a n, o que vai aparecer para a gente? Vai aparecer a raiz de 2 elevado a n, que multiplica o cosseno de π sobre 4 vezes n mais i vezes o seno de π sobre 4 vezes n. O que o exercício me pediu é para que o n seja 10. Ok? Então, resolvendo agora do lado de cá, a gente percebe que eu tenho z elevado a 10 é igual a raiz de 2 elevado à décima potência vezes o cosseno de π sobre 4 vezes 10 também. Aqui a gente já vai poder simplificar, né? Eu fico aqui com 5 sobre 2, tá certo? Mais i vezes o seno de π sobre 4, também vezes 10, e a gente também vai simplificar, deixando 5 dividido por 2. Top demais, gente! Fico que z elevado a 10 é igual. Raiz de 2 à décima potência, eu vou fazer devagarzinho aqui, ó. Raiz de 2 eu posso escrever como 2 elevado a meio, não posso? Então, isso aqui é elevado a 10. Vezes, ali eu tenho o cosseno de 5π sobre 2, radianos, mais i vezes o seno de 5π sobre 2, em radianos. É, pois é, resolver assim é na guerreiridão, cara. E aí, o que acontece? Quando essa potência aqui, de fato, é um número par, bicho, fica muito convidativo fazer assim. O problema é se ele vai e manda um primo aqui em cima. Se ele manda um número primo ali, já não fica tão legal assim, entendeu? Já não fica tão simples de você sair aqui em uma linha e meia. E aí, saber a lei de Moivre, tem hora que não tem como, assim, tem que ser por ela. Perfeito? Bom, então calma que está acabando o exercício, ó. Z elevado a 10 é igual a 2 elevado a meio elevado a 10, então nós estamos falando de 2 elevado a 5, não é verdade? Meio vezes 10 é a mesma coisa que 10 dividido por 2, então eu estou falando de 2 elevado a quinta potência. Já dá para ver que o 32 vai aparecer aqui, né? E vamos lembrar aqui o que seria o cosseno de 5π sobre 2, né? Quem que é esse arco? Quem que é o 5π sobre 2? Vou puxar rapidamente aqui para a gente, ó, um ciclo trigonométrico para a gente lembrar disso aí, ó. Então, olha só. Ciclo trigonométrico na sua tela. O eixo deitado é o eixo dos cossenos, é o eixo com sono. O eixo em pé é o eixo dos senos, é o eixo sem sono. Se eu estou com sono, eu deito. Se eu estou sem sono, eu fico em pé. E aí, vamos lá. O que que ele fala, né? O que que ele quer dizer com o tal do 5π sobre 2? Que ângulo que é esse? Né? Eu tenho que 2π é uma volta completa, 360 graus. Perfeito? Regrinha de 3 aqui. Quantos graus vale 5π sobre 2? Você vai multiplicar cruzado, tá? Vai chegar à seguinte conclusão. Vai chegar aqui e a conclusão que isso aqui é duas voltas, é uma volta e meia, tá? Uma volta e meia.
Então, nós estamos falando de 540 graus. Perfeito? 5π sobre 2 é 2,5, né? Então, nós estamos falando de uma volta. Na verdade, não. Meia voltinha ali. Deixa eu fazer a conta. Seria 450. Viajei aqui. É uma volta e meia. Na verdade, não é uma volta e meia. É uma volta e um quarto de volta. Então, vamos multiplicar cruzado aqui para não ter risco. Ó, 5π sobre 2 vezes 360. Isso aqui é igual a 2π vezes x. O π simplifica o π. Perfeito. O 2 pode simplificar o 360 e já deixar o 180 para trás. Beleza? Esse 2 do lado de cá também simplifica o nosso 180 e aí fica 90. Chego à conclusão, então, de que x é igual a 450. Perfeito? E aí, sim, x igual a 450. E o que, que isso quer dizer? Top, Wesley, valeu. E o que, que isso quer dizer? Isso quer dizer o seguinte, que eu começo aqui meu ciclo trigonométrico, eu vou dar uma volta completa, 360 graus. Vou andar mais 90 graus, 450. Ou seja, eu parei justamente aqui. 5π sobre 2 radianos, né? É um arco côncavo ao 90 graus. Então, daqui eu tenho que o seno de 90, que é π sobre 2, ele é igual a 1. E o cosseno 90, que é π sobre 2, ele é igual a 0. Maravilha? Olhando para cá, pessoal, eu estou falando para você, então, que o cosseno de 5π sobre 2 vai ser 0, beleza? Colando aqui do que a gente escreveu aqui na frente, mais i vezes o seno de 5π sobre 2, que é 1, que é o seno de 90, que vai ser 1. Então, fico com z elevado à décima potência, isso aqui é igual a 32, vezes 0 mais i, que é o próprio i, então vezes i. Cara, 32 vezes i era a resposta que a gente já tinha encontrado lá na letra E, tá? Então, aqui, usando a lei de Moivre, usando tudo que a gente tem que saber sobre complexo, aqui em cima a gente corta caminho. Então, fique com esse bizu aí, né? Marcado aí no seu coração. Tá legal? Beleza? Vou dar uma afastadinha aqui para vocês conseguirem pegar a tela toda. Quem quiser mandar o print, tá? E ter aí o material para dar uma consultada depois, fica à vontade. Show? Vou passar. Passei. Olha só. Próxima questão aqui também bem bacaninha, essa aqui de polinômios ainda, tá? Porque a minha perspectiva é que ou ele vai cobrar uma questão de polinômios parecida com aquela que eu fiz, envolvendo ali soma e produto, relações de Girard, ou o cara vai usar o teorema do resto. É uma ou outra. Uma ou outra. Pode ter certeza disso. É uma ou outra. É a minha aposta. A divisão de um polinômio Px por um polinômio Kx tem Qx igual a x ao cubo mais 3x quadrado mais 5. Nossa, grande, né? É só para te dar medo. Nós não vamos fazer nada com aquilo direito. Como quociente. E R de x, x ao quadrado mais x mais 7, você fala, nossa, o resto está no x ao quadrado? Só para te dar medo. Nós não vamos fazer quase nada com isso. Sabendo-se que o resto da divisão de Kx por x é 2. O resto da divisão Px por x é, galerinha do meu coração, nós vamos usar o teorema do resto nessa questão aqui, beleza? E aí vamos lembrar aqui o que, que o teorema do resto diz. O teorema do resto diz o seguinte para a gente. Quando eu tenho um polinômio, vou chamar de P mesmo, P de x, dividido por um outro polinômio no formato x menos a, x menos qualquer coisa que aparecer aqui, tá? Isso vai gerar para a gente o quociente e vai gerar um resto. Esse resto que aparece aqui para a gente, esse resto, ele é igual ao P de A. Esse resto que vai aparecer aqui para a gente é igual ao P de A. Ou seja, se eu pegar o polinômio, como esse aqui que nós temos, x ao cubo mais 3x ao quadrado
mais 5 e colocar no lugar do x o valor de a, o a pode ser 1, pode ser 2, pode ser 3, pode ser 4, pode ser 5, pode ser qualquer valor. Colocar aqui no lugar do x o valor desse a, a resposta dessa conta, né, o resultado dessa conta é o resto dessa divisão. Mas tem que ser desse jeitinho que está aqui. P de x dividido por x menos a, né, que é um binômio, isso vai gerar para a gente um quociente, vai gerar um resto, onde o resto é igual ao P de a. Beleza, guardou? Tranquilo, tranquilo, deixa eu ver o chat aqui. Posso usar o Brio-Ruffin no quê? Sim, se eu estiver buscando as raízes, tá, Thiago? Mas ele não está preocupado com as raízes aqui. Eu posso buscar as raízes e tal, posso usar o Brio-Ruffin para desenvolver a divisão, mas eu acho que não é o caso aqui no momento, tá? Olha só, como que nós vamos desembolar essa parada. O que que eu tenho, então? Eu tenho um polinômio ali, P de X, dividido por um polinômio, que com certeza tem um grau alto aqui, que é KX, tá? E aí isso vai gerar um resultado para a gente, que é o Q de X, que ele, inclusive, tá mostrando ali para mim quem que é o Q de X, né? É aquele cara ali, ó, x ao cubo mais 3x ao quadrado mais 5, tá? E isso está gerando para a gente aqui um resto R de x, em que esse resto ele também falou para a gente quem que é. É o x ao quadrado mais x mais 7. Show? Posso dizer para você então, meu amigo, que o P de x ele é igual ao kx vezes o qx mais o resto. Tranquilo? Tudo bem até aqui? E ele diz para a gente uma coisa muito importante. Sabendo que o resto da divisão de kx por x é 2, o resto de p de x por x vale. Então, vamos explorar agora essa informação aqui. O kx dividido por x vai gerar para a gente um quociente aqui qualquer, que eu já usei ali o Q, vou usar, sei lá, o O de X, tá? Só para diferenciar, e isso vai gerar um resto, esse resto é 2. Tá, Lucas, mas e daí? Como que eu uso o teorema do resto aqui? Meu amigo, zero também é número. Zero também é número. Quando ele fala para mim que eu estou dividindo por X, eu posso interpretar que é uma divisão por x menos zero. Afinal de contas, subtrair zero é a mesma coisa que eu não fazer nada. Então, entendendo aqui a ideia do teorema do resto, esse resto aqui, 2, ele precisa ser igual ao k de zero. Compreende, ó? Esse camarada que apareceu aqui está fazendo o papel do A aqui no meu teorema do resto. E o nosso resto, ele é justamente quem está aqui, só que com um Azinho no lugar do X. Então, K de zero é igual a 2. Nossa senhora, mas será? Será? E aí, o que que ele quer da gente? Ele quer saber quem é o resto da divisão PX por x. Quem que é esse restinho que vai aparecer aqui, ó? Quem que é? Quem que é? Quem que é? De novo, eu vou interpretar assim, ó. Pode? Pode, não pode? Ah, então, peraí. Esse resto que vai aparecer aqui, que eu vou chamar de R, ele é o P de zero. Vai dar um quociente aqui qualquer, sei lá, W de x, vai dar um resto que é igual ao P de zero. E eu já entendi que P é igual a isso aqui, né? Solução. Solução. Eu tenho que P de zero é igual a K de zero, porque afinal de contas o X só pode assumir um valor, vezes o Q de zero, mas que ele me deu, que é zero ao cubo, mais
3 vezes 0 ao quadrado, mais 5. Beleza? Uma vez que eu disse que o x é zero, ele é zero do início ao final dessa conta, meu amigo. Mais o resto da nossa divisão, que é r de x, que ele também me deu, que é x ao quadrado, que nesse caso é zero, mais 0, mais 7. Então, o p de zero, que é o resto da divisão que ele me pediu, vai ser o k de zero que eu calculei aqui atrás. K de zero é 2, vezes 0 ao cubo, 0. 3 vezes 0 ao quadrado, 0. Vezes 5, mais 0 elevado a 2, 0. Mais 0, 0. Mais 7. Olha ali, 2 vezes 5, 10. Mais 7. O resultado é 17. Linda a questão. Letra C. Linda, linda, linda. Fala comigo. Dúvidas? Manda para mim. Tudo em paz? Achou confuso? Vamos para cima, galera. Aqui, teoreminha do resto. A gente aplicou ele aqui e depois aplicamos ele aqui de novo. São duas aplicações do teorema do resto. Onde uma eu usei apenas para descobrir quem era K de zero. A gente descobriu que era 2. E quando eu joguei no que ele me pediu, fatalmente apareceu o K de X, né? E aí fatalmente apareceu o K de zero, que o resultado era 2, que era o que eu precisava saber. Top? Show de bola? Então vamos mais uma que dá tempo, tá? Essa aqui, na verdade, eu tenho 7 minutinhos, né? Então olha só, essa aqui é aplicar aqui uma distributiva, tá? De números complexos, lembrar das potências de I, que você mata rapidinho. Ele quer o conjugado. Lembra que conjugado de um complexo é justamente trocar o sinal da parte complexa. Então você vai encontrar nessa aqui menos 3 mais i, vai trocar o sinal e aí você vai encontrar a letra A, tá? Fica como tarefa para casa para vocês fazerem. Eu quero focar nessa aqui, que é uma de probabilidade. Beleza? Olha só o que ele vai pedir nessa aqui, ó. Um repórter pretende entrevistar apenas 4 dos integrantes de um conjunto musical, composto por 7 rapazes e 5 garotas. A probabilidade de que o grupo selecionado para a entrevista tenha pelo menos um representante de cada sexo é... Eu vou te dar um bizu aqui ao vivo, hein? Quando ele falar isso aqui, gente, pelo menos um... Você vai saiba que você vai calcular nenhum. É mais simples calcular nenhum. Perfeito? É mais simples calcular nenhum. Ele quer pelo menos um representante de cada sexo. O que, que não pode acontecer? Dele pegar ou só meninas ou só rapazes. Isso não pode acontecer. Então, se eu calcular nenhum, eu pego as possibilidades que existem para ele entrevistar apenas meninas ou para ele entrevistar apenas rapazes, e tiro isso do total. Quando eu pego tudo que existe, tiro o que não pode, sobra só o que pode. Quando não está proibido, está permitido. Aquilo que não é proibido é permitido. Então, se eu conseguir calcular tudo que tem, calcular o que não pode, arrancar fora o que não pode, fica para trás só o que pode. Então, por isso que quando ele fala pelo menos um, a ideia de calcular nenhum, ela vem à tona. Porque senão, gente, eu vou ter que calcular exatamente um de cada um dos sexos. Exatamente 2 e exatamente 3. Não, exatamente 4 não pode. Se tiver exatamente 4 rapazes, né? Não daria certo ou 4 garotos, tá? Então a gente teria que ir nesses exatamente 1, exatamente 2, e isso vai dar muito mais trabalho pra gente, tá? Outro ponto que a gente tem que guardar aqui. Eu mostrei para vocês um diagraminha ontem, lembra daquele mapa mental? Ontem não, nem anteontem. Lembra daquele mapa mental? De a ordem importa, sim ou não, né? A ordem aqui importa, gente? Para pensar. O repórter vai entrevistar 4 pessoas. Tanto faz se ele vai me entrevistar primeiro, depois ele vai entrevistar a Lívia, o Thiago e o meu pai ali, o Léo. Tanto faz. Ele pode entrevistar o Léo, o Thiago, o Lívia e eu.
ele vai estar entrevistando as mesmas pessoas. A ordem que eu falo o nome dessas pessoas não muda quem serão os entrevistados. Entende? Então, para o contexto do exercício, a ordem não importa. Se a resposta é não, o que a gente tem é uma... O que, galera? O que, que a gente tem se a resposta é não? Se a resposta é não, eu tenho uma. Tem que ter uma paciênciazinha aqui com o chat. Vai lá, chat. Se a ordem não importa, eu tenho uma combinação. Beleza? Então, a gente vai lidar com combinação. Onde combinação de N elementos tomados P a P é N fatorial dividido por P fatorial, que multiplica N menos P fatorial. Tranquilo? Formulinha está na ponta da língua. Hã? Fala aí comigo. Beleza. Então, primeira coisa que eu vou calcular. Tudo o que dá para fazer. Eu tenho quantas pessoas? 7 mais 5. Eu tenho 12 pessoas. Então, eu vou combinar 12 elementos, só que eu vou escolher só 4. Então, eu preciso decidir 4 pessoas. Nós estamos falando de 12 fatorial dividido... Fala, Bruna, qual que é a sua dúvida? Dividido por 4 fatorial, que vai multiplicar 12 menos 4 fatorial. Top? Então, tudo que vai poder acontecer é 12 fatorial, que eu posso escrever como 12 vezes 11 vezes 10... vezes 9 vezes 8 fatorial, eu vou parar aqui. Ah, Bruna, vamos dar um jeito, hein? Dá para fazer por raciocínio também, tá? Tem muita gente que gosta de fazer por raciocínio. A formulinha na cabeça deixa a gente mais potente. É como se você tivesse mais ferramentas dentro da sua caixa de ferramenta que você vai levar para a prova, tá? Então, eu volto na aula anterior, antes de ir embora, você manda aquele print do mapa mental, tá? Combinado? E aí você dá uma olhadinha nele entre hoje e amanhã e só também, que agora também não é hora de inventar a moda. Então, 4 fatorial é 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. O 8 fatorial vai aparecer aqui embaixo e eu já deixei assim proposital para a gente fazer isso aqui, ó. Tchan tchong. Foi embora. Aqui, ó. 4 vezes 3 é o 12. O 2 simplifica o 10, que vai ficar 5. E aí aqui eu tenho um total de 5 vezes 11, que vai ser 55, vezes 9. 495. Fala para mim se está certo, se eu ainda estou bom de conta. Beleza? Então existem 495 maneiras desse repórter escolher aleatoriamente, tá? Escolher aleatoriamente 4 pessoas. Esse aqui é o total. Agora eu preciso calcular quantas maneiras ele pode escolher errado. Onde ele vai escolher apenas rapazes ou apenas meninas. Beleza? Sendo assim, de quantas maneiras ele pode escolher apenas rapazes? É uma combinação agora de 7 elementos, porque eu quero só os rapazes, tomados de 4 em 4. Por quê? Entre os 7, eu vou escolher 4. Pensando que ele está escolhendo errado. Mas a combinação dele ter escolhido só as meninas. Eu tenho 5 meninos, tomado de 4 em 4. Porque entre as 5, eu vou escolher apenas 4 meninos direto. Sem nenhum rapaz. Então, a chance dele, né, a quantidade de maneiras em que ele pode escolher apenas rapazes, mais a quantidade de maneiras que ele pode escolher apenas meninas, é o total de maneiras que ele pode escolher errado. Diferente do que ele está me pedindo. Lembra, quando ele pede o pelo menos um, a gente vai calcular nenhum. Top? É isso? Está certinho aqui, né? Então, combinação de 7 tomado 4 em 4 é 7 fatorial dividido por 4 fatorial, que multiplica 7 menos 4, também fatorial, mais 5 fatorial dividido por 4 fatorial, 5 menos 4 fatorial. Top? Então, fico que esse total
escolhendo errado, estou chamando de TE, tá? Isso aqui tudo é TE, vai ser 7 fatorial, que é 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 fatorial, dividido por 4 fatorial, que multiplica 7 menos 4 é 3 fatorial, né? Então já vou colocar como 3 vezes 2 vezes 1, mais 5 vezes 4 fatorial, já paro aqui, porque já vai dar para a gente simplificar, dividido por 4 fatorial, 5 menos 4 é 1 fatorial, que é 1 mesmo, então já tá na agulha aí. Me ajuda aqui, 4 fatorial foi com 4 fatorial, 4 fatorial com 4 fatorial, 3 vezes 2 vezes 1 é 6, leva isso embora. Então eu tenho 7 vezes 5, que é 35, mais 5, que vai dar 40. 35 mais 5, isso aqui é igual a 40. Então esse é o número de possibilidades que eu tenho para escolher errado. São 40 possibilidades de escolhas ruins. Então vamos lá. O total, né? Agora deu escolher certo, total certo, de escolhas corretas, seria pegar tudo que existe e subtrair do que eu não posso escolher. Então, esse camarada teria 455 formas de escolher direito. Solução. O que é probabilidade, gente? Sucesso dividido por tudo que existe, né? E tudo que existe é sucesso mais fracasso. O que é sucesso? 455 formas de eu escolher direito, dividido por tudo que tem. De quantas maneiras a gente pode escolher? De 495, tá? Aqui dá para a gente simplificar os dois por 5. E aí esse vai por 5, esse vai por 5, vai dar 91 por 99? Vê se é isso. 91 sobre 99, não dá para simplificar mais. Eu fico com a letra E. E acabou. Estourei os 4 minutinhos que o Vitor roubou de mim. Fala comigo, galera. Alguém tem alguma dúvida? Tudo em paz, tudo tranquilo, só coisa boa, todo mundo feliz da vida. Eu tirei o print, tô olhando todo dia. Boa, Bruna. Boa, pegando os bizus e os macetes. Muito bom. É isso, Daniel, 91 sobre 99, né? Não é assim, porque ali se fosse 500 por 5, daria 100, né? Então faltou só 5,99. Excelente, top. Galera, bom, última aula aí do professor Lucas de matemática para a galera da ESA, tá? Desejo do fundo do coração uma excelente prova para vocês, ok? Parabéns aí por todo o preparo que vocês tiveram ao longo do ano, por tudo que você já se dedicou, ok? Lembra que o aluno do segmento militar, um aluno que está se preparando para o militar, é um aluno raçudo, é um aluno que estuda para caramba, é um aluno que pega para fazer, e eu tenho certeza que esse ano foi um ano aí que vocês conseguiram se dedicar bastante e que vocês vão mandar muito bem nessa prova, ok? Contem comigo, muito obrigado pela audiência, obrigado pela paciência, passo a bola agora para o meu amigo Taylor. Taylor está por aí, meu irmão? Chega mais... Tá contigo a bola? Estamos aí. Valeu, meu amigo. Boa aula, tá? Abraço. Falou, gente. Obrigadão, Lucas. Tchau. Ei, pessoal. Obrigadão, Lucão. Tchau, tchau. E aí, minha gente, tudo bem? Preparei os quadrinhos. Já vamos compartilhar a tela de uma vez. Preparei os quadrinhos para a gente fazer a revisão. Beleza? Para a gente fazer a revisão daquilo que nós já fizemos. Então, como eu disse, nós... Tudo isso que eu vou passar aqui agora, graças a Deus, eu tenho a minha cabeça tranquila e tenho certeza que se isso cair, vocês vão arrebentar o que nós fizemos... Ontem até comentei isso na aula, né? Sem exagero nenhum, a gente já falou cada item desse 30 vezes. Mas não tem conversa, eu estou aqui é para falar 1.000. Então, se eu falei 30, eu vou falar 31. Se eu falei 100 vezes, eu vou falar 101, porque eu quero é que você seja aprovado, correto? Então, vamos nós lá. E
bem ágil, para a gente só lembrar do que tem que estar na tua cabeça amanhã, né? Amanhã não, né? Felizmente, eu gostaria de dar essa aula amanhã, né? Porque, na verdade, eu gostaria de dar essa aula no sábado, que aí no domingo você estava com tudo na cabeça e lembrava direitinho. Mas muita gente não gosta de estudar de véspera, né? Muito bem. Vamos lá, então. Presta atenção. O que é um pronome sujeito? Leia rapidão comigo. Ele vem sempre antes do verbo. Dica: acho o verbo. Se a palavra estiver antes do verbo, é porque é sujeito. Se essa palavra antes do verbo for um homem, você substitui por he. Se for uma mulher, é ela. Substitui por she. Se for um animal ou um objeto, isso aqui que está pegando todo mundo. É um animal ou um objeto, é it. Mas se eu colocar dois animais ou dois objetos, é they. Tá bom? Então, o they, tá? Ele é mais fácil de todos. Por quê? Qualquer palavra que estiver no plural, seja homens, mulheres, animais ou objetos, vai ser they. Então, é muito fácil. Basta você descobrir que a palavra está no plural. Existem problemas, que eu nem sei se vai cair, mas existem. Por quê? Homens, mulheres, pés, dentes, gansos, crianças, touros, pessoas e camundongos estão no plural sem S. Porque, no geral, como é que você faz no plural? O plural é feito com a letra S. Basta você ver uma palavra com a letra S, ela está lá no plural. Acontece que tem essas palavras aqui que estão no plural. Perfeito? Então, vamos lá. Ótimo. Um exercício aqui embaixo, bem facinho. Vamos lá. My teeth hurt. O verbo é hurt. Quem é que hurt? My teeth. Então, eu tenho que descobrir o que é my teeth, certo? Perfeito. My teeth está onde? No singular ou no plural? Aqui está. Tooth é um dente e teeth é dentes no plural. Ah, então, essa palavra está no plural? Sim. Então, peraí. Você falou que tudo que está no plural é they. Resposta, então, é they mesmo. Traduzindo para você confirmar. Meus dentes doem. Quem dói? Eles doem. Sujeitos. Beleza? Agora eu tenho o outro lado da história. E se esse homem tiver depois de verbo? E se esse homem tiver na função de objeto direto ou objeto indireto depois do verbo? São chamados pronomes pessoais, no caso oblíquo, em português, e são chamados pronomes objetos, em inglês. Você continua localizando o verbo. Agora, este homem, esta mulher, este animal, esse objeto, só vai poder vir depois do verbo. Porque em português, esse pronome oblíquo, em português, isso deve cair para vocês. O pronome oblíquo em português ele pode vir antes do verbo, chamado próclise. No meio do verbo, tipo dar-te-ei, um exemplo, é chamado mesóclise. E depois do verbo é chamado ênclise. Em inglês só existe ênclise, tá bom? Então esse pronome só vai vir aonde? Depois do verbo. Aí você veja, se a palavra que vier depois do verbo for um homem, você substitui por him. Se for uma mulher, substitui por her. Se for um animal ou objeto, não muda nada, continua com it. E se for qualquer palavra no plural, vira them. We, que é nós, também vira us. Certinho? É isso. Aqui estão eles, ó. Duas maneiras para falar ele, duas maneiras para falar ela, duas maneiras para falar ele ou ela, duas maneiras para falar nós e nos, e duas maneiras para falar eles ou elas. Essas aqui antes do verbo e essas daqui depois do verbo. Daí a importância de você localizar o verbo, beleza? Aqui está o verbo então, ó, tá? Mas eu quero substituir esta palavra aqui, ó, the old man, the old man. Então vamos lá. The old man é um homem? É. Prontinho. Resposta já temos, ó. Him. Eu quero dançar com o velho homem. Eu quero dançar com ele. Resposta, letra C. Se fosse uma mulher, seria her. Não tem essa resposta. Se fosse eu quero dançar com eles, qual que você colocaria? They ou them? Them, porque está depois do verbo, certo? A letra A, você não marcaria nunca a letra A. Por quê? A letra A é sujeito. Eu tô procurando a palavra the old man, que está depois do verbo. Esse sujeito só aparece antes. E nós fica estranho. Você não pode falar assim, eu quero dançar conosco, eu quero dançar com nós. Estranho. Não pode rolar. Beleza? Então, aí está. Os pronomes pessoais do caso oblíquo.
Fechando essa parte, tem duas maneiras para falar ele, duas maneiras para falar ela, duas maneiras para falar uma maneira só para falar ele ou ela para uma coisa e um animal, duas maneiras para falar nós e duas maneiras para falar eles ou elas. É a gramática que vai cair. Esta matéria não está... Falou pronomes lá, mas não mencionou que tipo de pronomes. Esse é o pronome quando cair em cima de você mesmo. Você cometeu ação para você mesmo, tá? Mas eu acredito que esse não deve aparecer. Mas, de qualquer maneira, você descobre quem é o sujeito. Olha o sujeito da frase. The children. The children não é as crianças. As crianças não é plural. Qualquer palavra no plural não é they. Então, você pega the children equivale a they. Quem está escrito na frente do they? Themselves. As crianças divertiram themselves. Elas mesmas divertiram elas mesmas na festa. Resposta letra D. Se fosse you, seria yourself. Você divertiu a você mesmo. Se fosse ela, seria herself. Ela divertiu ela mesma. Ele divertiu ele mesmo. Tá vendo? Então é só você procurar o sujeito e pegar aquele mesmo him, o mesmo her, o mesmo it, o mesmo them e colocar self na frente. No singular é self e no plural é selves. Mas eu acho que essa parte aqui, não sei, pode ser que não caia não. Muito bem. Agora, esta aqui caiu foi agora, na SpaceX, semana passada. Tá? Certinho? Na SpaceX tinha, não estou lembrando, sim. A última tinha day. Tinha três opções para você fazer. Se você fizesse da primeira, isso aqui fica um alerta para vocês, quando você, por acaso, aparecer uma questão lá com três espaços para você completar e você ficar agarrado no primeiro, pula para aquele que você sabe. Faz o do meio ou faz o último. Costuma você fazer questão de trás para frente e na mesma hora você corta três opções, tá? Então essa é uma dica muito legal, tá bom? Se você agarrou um pouquinho na primeira opção, pula para a última. Começa a fazer de trás para frente, que isso costuma dar um resultado fantástico, tá bom? Rapidinho você tira três opções e fica com duas só, tá? De modo que, na SpaceX estava assim, ó, eles, né? Eles estão, no verbo não era esse, é claro que não. Eles estão ajudando os filhos deles, possessivo deles, esse caiu. Depois, nós estamos fazendo as nossas tarefas, ó, para nós vira our. E depois, o que, que era mesmo? Era um... Na SpaceX, o que, que era o item lá? Meu Deus! Era um dicionário. Dicionário. Ele contém as suas, os seus os significados. Ele, né? É de um dicionário. A resposta era eles. Então, aqui. Possessivo. O que fazer? Ache o sujeito. Quase sempre você vai ter que achar o sujeito. E você vai usar o possessivo que tiver na frente dele, equivalente a ele. Olha só. Child, agora, é criança, criança. E criança, em inglês como em português, você não sabe se é um menininho ou se é uma menininha. Então, criança pode ser he, o menino, ou a criança, she. Se for he, vai ser his. Se for she, vai ser her. Vamos ver se tem as opções his e her. Ó, his não tem, tem him que não é. Tá? Him significa ele, tá? Tem her? Tem. Resposta, letra C. Tá bem? Até digitei errado aqui e fiz duas questões iguais, tá vendo? Letra D. Belezinha? Tá? Se fosse você está estudando a tua lição, se fosse you, seria your. Se fosse o Paulo está estudando a lição dele, seria his. Aliás, não é him, é his, não tem essa opção. Como é a criança pode ser um menininho ou uma menininha. Não tem a opção his dele, para o menininho, você coloca a opção her para a menina. Tá? E se fosse plural, se fosse the children, igual foi aqui, ó, the children, aí sim, a resposta estão fazendo os trabalhos delas, as duas aqui que eu digitei, acabei digitando errado. Né? Então é isso, a criança, ela, uma garotinha, resposta her. A criança está estudando a lição dela, tá? Então, você veja aqui nesses quatro pronomes como a importância de você descobrir o sujeito, né? Olha lá. Descobre quem é o sujeito e veja qual é o pronome que substitui ele. Nesse aqui, não. Você descobre quem é o objeto
e descubra qual o pronome que substitui ele, tá bom? Ele pode pedir os dois ao mesmo tempo, tá? Um espaço aqui, João, e um espaço aqui, Maria. Aí, para João, você coloca he, e para Maria, você coloca her. Ele pode dar um espaço para o sujeito, para você completar com o sujeito, e o objeto direto também, tá? Aqui eu fiz ou um ou outro. Beleza? Então, vamos assim, uma revisão rapidinha, só para a gente ver as coisas que vão cair, hein? Presta muita atenção, estou dizendo que é possível ou não. Vai cair alguma coisa aqui sim, tá? O ano passado nós tínhamos 5 questões. 4 questões eram gramática e uma era texto. Se vai subir para 10 questões, a lógica vai ser 2 ou 3 de texto e 7 ou 8 de gramática, tá? Deve ser muita gramática esse ano de novo, tá? Ou, não sei, não é a primeira vez. É a primeira vez que aparece 10 questões. Então, a prova ainda de surpresa, tá? As questões de texto do ano passado foram muito fáceis mesmo. É só você olhar no texto e achar a informação e você vai descobrir, tá? Das 5 opções, tá? 3 são, assim, esdrúxulas de erradas. Só 1 ou 2 que você tem que pensar um pouquinho. Então, pelo que tem... Pela tendência que foi o ano passado, o número de questões de interpretação deve ser muito menor do que a questão de gramática. Perfeito? Muito bem. Lá no programa de vocês está escrito assim, pronomes e sua referência. Então, presta muita atenção aqui, ó. O que significa who e o que significa which? Significa que, tá? E ele vai se referir a quem? Olha para cá, ó. Esse que você coloca aqui no meio da frase... Ele vai se referir à palavra que estiver coladinha com ele à esquerda dele. Ele vai se referir à palavra que veio aqui antes. O homem que está bêbado. Esse que se refere a quem? Ao homem. Pode pegar o who. Se você não quiser usar o who, pode usar o that. É a mesma coisa. O carro que é azul. Which e that, referindo a um carro. O cachorro que está aqui. Which e that, referindo a um cachorro. Então, who só pode se referir à palavra que vem antes. A palavra que vem antes dele tem que ser uma pessoa no who. E a palavra que vem antes do which tem que ser uma coisa e animal. Tanto who quanto which podem ser substituídos por that. Tá? E esses aqui, que nós acabamos de ver. Esses aqui, ó. Essa turma toda se refere a um homem. Essa turma toda se refere a uma mulher, todos eles aqui. Estes se referem a um animal ou um objeto. E esse último aqui, ó, they, them e their, se refere ao quê? A seres humanos, coisas, animais, homens, mulheres, animais, objetos. Isso é tudo que está no plural. Tá bom? Certinho? Temos vários exemplos, ó. John é ruim. Quem é ruim? John, sujeito. Ele é forte. Ele quem? John, o sujeito. Eu não gosto dele. Eu não gosto de quem? Do John. Paulo é irmão dele. Dele de quem? Do John. Tá vendo? Todas essas palavras estão se referindo a John. Isso aqui ficou bem legal. A Ana está aqui com a mãe de quem? Dela. Dela quem? Da Ana. Ela está chorando. Quem está chorando? A Ana. Eu amo ela. Amo quem? Eu amo a Ana. Apesar de que aqui, né? Ela está chorando, poderia ser a mãe da Ana também. Tá? Isso aí é questão de interpretação. Próxima. Vamos lá. A cobra é longa. Jararaca, o jaracuçu é longo. Tá? É preto. Quem é preto? Ele. It. It quem? A cobra. Eu estou com medo de quem? De it. It quem? Da cobra jaracuçu. Maravilha? Beleza? E para qualquer palavra que estiver no plural, você vai usar. Vamos lá. Os homens e as mulheres. Aproveitei os dois, porque é só colocar W-O que vira mulheres, né? Então, lá, vamos pegar as mulheres. Ó. As mulheres são baixas. Eu não vejo elas. Elas quem? As mulheres. Eu tenho 2 carros. Ah, outra frase. Eu tenho 2 carros, no plural. A cor deles é branca. Deles quem? Dos carros. As vacas estão doentes. Beleza, quem? As vacas. O veterinário ajuda elas. Elas quem? As vacas. Tá vendo? Então, você vê them, their, they, certinho?
tudo se referindo a quem? A qualquer palavra que estiver no plural. Tá bom? Olha aqui, ó. Nurses, enfermeiras. Coloquei who se referindo a enfermeiras. Carros, which. Coloquei which se referindo à palavra carros. Tá bom? Aqui está uma questão que caiu no SpaceX o ano passado. Esse ano veio um pouco mais fácil. Aqui está a questão que caiu no SpaceX o ano passado. Alguma coisa parecida com isso, né? Professor, por que você colocou uma frase tão grande? Porque eu tenho cinco opções. Sabe? Então eu tinha que criar coisas, escrever coisas aqui para colocar na opção, mesmo sabendo que não seria aquela resposta, mas eu tenho que colocar, não é? Cinco opções, a gente tem que ter modo de encher linguiça. São cinco opções, quatro ridículas, duas mais ou menos e três ridículas, mas você tem que colocar, você é obrigado a colocar cinco questões. Por isso que a gente coloca uma coisa tão grande assim. Tá bem? Então vamos lá. Aí perguntaram assim, olha, os pronomes sublinhados, which, nessa sequência, which, e they se referem ao quê nessa frase? Aí você começa pelo mais fácil de todos, porque esses aqui, ó, esses aqui, eles podem se referir, a palavra pode estar lá na outra frase, é um pouquinho mais complicado de achar. Agora, who, não, who se refere a uma palavra que foi falada antes dele, e o which se refere a uma palavra que foi falada antes dele. Ah, então vou começar pelo which, não é? Claro, você vai começar pelo which. Olha aqui, ó, o which vai se referir à palavra cor. Se o it se refere à cor, você tem a letra A e a letra D. Perfeito. Aí, então, só tem essas duas opções, que é a B é wall, letra C é church, e letra E é teacher. O it se refere, é muito mole, who e o it, hein? Tá? Ok? O who e o it se referem àquilo que foi falado exatamente antes dele. Nada que está lá esparramado lá para outro, lá para frente, não. Tá bom? Então. Já que é color, você só pode ser a letra A ou a letra D. Agora, sem sequer olhar nas questões, o próximo pronome grifado não é they? É. They não é usado para tudo no plural? Sim. Jack não está no plural. Então, simplesmente, acabou. Acabou. Não é Jack, não vou nem olhar. Só pode ser o quê? Jack and Paul. E a resposta é essa mesmo. Ah, não vai ler o resto, não? Não tem a mínima necessidade, como eu te disse. Coloca-se igreja, professores. Parede da escola, pintaram, papapá, só para poder ter algo que se possa fazer na questão, beleza? Próxima situação. Esse caiu, não é? Caiu aí, ó, caiu, não é não? Era o foto que tinha que falar, fotos e etc. Vamos nessa. Se o substantivo terminar em Y, precedido de vogal, você coloca apenas um S, é a coisa mais fácil do mundo. Se ele terminar em Y precedido de consoante, você tira o Y, hein? E depois coloca IES. Se for por O precedido de vogal, apenas um S. Rádios normal. Agora, todas as palavras onde tiver um O precedido de consoante, você coloca um ES. Olha como é que ficou: tomates, tomatoes e potatoes. Pronúncia errada, evidentemente. Mas acontece que existem algumas palavras de origem grega e latina que continuaram fazendo o plural como era no grego e como era no latim. Portanto, a palavra piano é só um S, pianos. Fotos é só um S, fotos. Quilos é um S só. E zeros tem até, tem outra opção, mas isso nem deve cair. As três mais pedidas são essas três aqui. Então, com essas aqui, coloque um S. Já caiu no ano passado, se não me engano, mas se bobear, cai outra vez. Agora, essa é uma regra extremamente perigosa, essa aqui. Se a palavra terminar na letra F ou na letra FE, você vai tirar o F, vai tirar o FE e no lugar você vai colocar VES. Só que esta regra só acontece com essas 11 palavras aqui, ó. Então é bom você ficar ligado. Eu aposto nessas questões esse ano, pelo menos uma dessas. As mais pedidas: life, vida, esposa, faca. Ladrão, de repente, tá? E o wolf, lobo. Mas abre o olho aqui e fica bem ligado. Essas todas, essas 11 aqui, você vai tirar o F e colocar o PES, ó. Mas qualquer outra palavra terminar em F ou FE, que não forem essas 11 aqui, você vai apenas colocar um S. Então, se a palavra não for essas, eu coloco um S? Sim. E se forem essas? Corta o F e coloca VES. Se a palavra terminar em O, SS, Silvio Santos, CH, cheirou, SH, shampoo, de quem? Da Xuxa.
Se terminar em O, Silvio Santos cheirou o shampoo da Xuxa, você acrescenta um ES. Aqui estão os exemplos. Essas três palavras, pé, dente e ganso, são as únicas três onde o OO mudou para EE. Aqui fica no plural com EE. Por que que é assim, ninguém sabe? Não é? Essas duas, a letra A mudou para a letra E, homens e mulheres. Existem palavras no latim e inglês até hoje. Deixa esse latim para depois. Que pode cair isso aqui, ó. Mouse e louse. Rato e piolho. Camundongo e piolho. Estas palavras vão perder o O, U, S, E e vai receber um I, C, E. Então vai ficar mais e lies, tá? Camundongos e piolhos. Children é crianças. Oxen é touros. People já é pessoas, não pode colocar S. Pessoas são, sempre no plural. E news, incrivelmente news, é considerado singular. Então, the news is. Muito cuidado com essa palavra, hein? Ela vem com S, parece que está no plural. Ela é notícias em português, parece que está no plural. Mas o fato é que a palavra news em inglês ela é considerada singular. E o latim agora. Lembrando o latim. Tem palavras ainda, hoje em dia, no inglês, tá? Que são palavras que são escritas no latim até hoje. Tá? Então, se a palavra vier com is, se cair isso aqui, é uma palavra com is, você pega e passa para is. Tá? Essas aqui, ó. Tá? Mas isso aqui caiu na Epicara uns poucos anos atrás. Bases, não lembro qual foi a palavra que caiu, não. Acho que se bobear foi essa aqui, ó. Oásis. Se a palavra terminar em us, passa para i. Não sei se vocês estudaram biologia aí, tem que estudar biologia, mas tem muita coisa com i. Funge na biologia, que às vezes a gente nem percebe que está no plural também. Então, cactus é o seguinte, ó. Se a palavra terminar em us, você corta o us e coloca a letra i. Fungos, cactus, estímulos. E se a palavra terminar em on ou um, você corta um, corta o on e coloca a letra A. Então, vendo aqui, ó, é dados, fenômena é fenômenos, critéria é critérios, bactéria é bactérias, mídia é os meios de comunicação, currícula, os currículos e errata, as correções. Tá bem? Então, ficando de olho aqui, deve sair alguma coisa, com certeza. Tá? Eu quero dar uma apanhada rápida mesmo, tá? E o que eu tenho certeza absoluta é que a maioria de vocês já está sabendo isso aqui direitinho. Muito bem. Então, vamos lá. E o many, o much, a lot of? E o few, little, a few e a little que pode ser substituído por some? O que você vai ter que fazer agora? Você vai ter que olhar se o substantivo que vem depois do espaço está no singular ou está no plural. Se ele estiver no singular, você usa much e little. Se ele estiver no plural, você usa many ou few. Tá bom? Desse jeito mesmo. Sim? Palavras estranhas que são consideradas incontáveis é tempo, dinheiro, pão, queijo, informação, conselho e a danada do Nils atrapalhando aqui, ó. Tá? Mas o Nils não está com S, professor? Está. Mas o Nils é a única palavra que está com S que parece que está no plural, mas que na verdade é singular. Então, ela é muito perigosa mesmo. Tá? Se você não quiser usar many nem much, substitui por esses três aqui. Se você não quiser usar a few ou a little, que é um pouco, substitui por some. Então, vamos lá. Ó. Sorvete está no singular. Tá? Então, vai ser ó, letra A, much, pode ser. Letra B, much também. Letra C, não pode, porque few é para coisas plurais. E some, porque o some vale para os dois. Some substitui todos os dois. Então, letra C, saiu. Agora, próxima palavra. Laranjas no plural. Agora vai ter que ser o quê? Many. Vamos ver. Much sai fora. Few pode. Poucas laranjas. Tá? Letra C já tinha saído. E letra D, some. Deu certo aqui por enquanto. Então, letra A.
Mante, mante. O mante saiu aqui por causa da laranja. Estamos com a letra B e letra D. E, finalmente, queijo. Queijo é incontável em inglês. Não pode ser fio. Resposta letra A. Vamos conferir. Muito sorvete. Sorvete incontável, mante. Espera um pouquinho. Much ice cream. Letra B de bola. Ó, much ice cream. Muito sorvete, porque sorvete é incontável, usa much. Depois, laranjas, poucas laranjas, B. E queijo, queijo é incontável, um pouquinho de queijo. Letra B aqui para vocês. Tá bom? Certo? Mais uma vez, né? Eita, as palavras chatas no plural que fazem plural sem S. Quando você... Porque você quer descobrir uma palavra no plural. Como é que você descobre uma palavra no plural? Fala, ó, professor, que coisa lógica. Evidentemente, plural é feito com o quê? Com S. Mas você tem que tomar cuidado que tem várias palavras que parecem que estão no singular, mas que estão no plural. Então, quando aparecerem todas essas aqui, ó, você vai colocar meme, fio, sabendo que são palavras plurais, tá bom? Isso pode te atrapalhar bastante. Em seguida... Quais são as duas maneiras para falar algum, alguma, alguns, algumas? São elas, some e any. Quando você usa some para frases afirmativas e any para negativas e interrogativas, tá? Se você traduzir uma frase como qualquer, tá? Você vê assim, os livros estão liberados na biblioteca. Quer dizer que você pode pegar qualquer livro na biblioteca. Se você colocar o any na frase afirmativa, ele para de significar algum e passa a significar qualquer. Então, ó, você, se você vê essa frase, any na frase afirmativa, é qualquer. Você pode pegar quaisquer destes livros. E aqui no Brasil, qualquer garoto no Brasil fala português. Certo? Encerrando. É possível usar some em perguntas? Sim. É possível usar some em perguntas, perguntas que indicarem o quê? Oferecimento, um convite, um pedido ou uma pergunta para a qual você já tem certeza que a resposta vai ser afirmativa. Tá? Essas expressões, pode, podia, pode e o futuro do pretérito, são bem típicas de uma oferta, de um convite ou de um pedido. Então, se você não sabe traduzir a frase inteira, fique ligado aqui, ó, porque essas palavras podem, elas te dão uma bela dica que a frase é uma oferta, um convite ou um pedido, tá? E negativa. Não sei se vai cair para vocês, tá? Mas, por exemplo, se aparecerem estas palavras aqui, ó, isso aqui, as últimas aqui, muito mais raras, mas se aparecer a palavra nunca, essas três maneiras para falar dificilmente, ou a palavra sem, tá? A palavra parece que é afirmativa, mas na verdade ela é negativa. Por quê? Porque essas palavras dão uma ideia de negativa na frase. Então, se pintar never, professor, eu vou colocar N do mesmo jeito? Sim, é uma negativa. Tá bom? Então, cuidado, nem toda negativa tem um not, um don't ou um doesn't, não. Então, vamos lá. Pergunta normal não é, aparentemente, não é uma oferta, nem convite, nem pedido. Pergunta normal, N. Don't, negativa. Essa deu mole lá. Já mostrou a negativa. Todas as negativas, N. E agora, frase afirmativa, some. Então, teremos N, N, some. N, N, some. Resposta, letra A. Você trabalha em alguns desses apartamentos? Não, eu não trabalho. Até botei um S errado aqui, tá? Não tem esse S. Eu não trabalho em apartamento algum, mas eu trabalho em alguns hospitais em Curitiba. Próxima matéria. Aqui está. Isso, tá? Não é? A Elsa está apaixonada por essa matéria. Deve cair, sim. Vamos lá? O que que nós vamos estudar aqui rapidamente? Maneiras para falar mais para um adjetivo. Sim? Muito bem. Primeira coisa que você tem que fazer, veja quem está sendo comparado com quem. Será que é um menino que está sendo comparado com outro? Ou será que é um menino que está sendo comparado com um montão de meninos? Você compara um com o outro ou você compara um com o montão? Vamos focar nesse. Se você compara um com o outro em português, você tem que falar a palavra do que ou que, não tem? Você não tem que falar Paulo é mais alto que Ana. Não tem que falar do que em português? Tem. Como é que fala do que em inglês? Then. Ah, então é igual. Tem que ter then? Tem que ter. Aqui e aqui. Beleza.
Ah, professor, por que que tem dois espaços aqui? Por que que tem dois? Porque agora nós vamos falar a palavra mais, não é? Essa matéria é muito chata em inglês, não é? Tem mais de 10 maneiras para falar mais, enquanto o português tem uma só, não é? Então vamos lá. São duas maneiras para falar mais quando você estiver comparando um com o outro. Qual é a primeira? Eu coloco um er no adjetivo, apenas válido para adjetivos pequenos. E a segunda, eu coloco more antes de um adjetivo grandão. Só vale para adjetivo bem grandão. Que é pequeno, que é grande. Pequeno normalmente uma vogal, no máximo duas. E o grande é gigante mesmo, bem, bem grande, tá? Então as duas maneiras para falar mais. E se eu estiver comparando um com um montão, você tem que falar assim: ele é o mais lento, a mais lenta, os mais lentos ou as mais lentas em português, não é? Sim. Então, português você não tem que colocar o, a, os, as. Em inglês também. Você tem que colocar o, a, os, as, que é esse D. E aí, de novo, mais duas maneiras para falar mais aqui em amarelinho. Tá? Só que agora, quando eu estiver comparando um com um montão, quais são eles? O EST que vem grudado no final do adjetivo e most que vai colocado antes do adjetivo grandão. Ah, de novo, igualzinho para adjetivo pequeno e para adjetivo grande. Certo? Então, você tem dois quando você estiver comparando um com o outro. E dois quando você estiver comparando um com um montão. Dois que são colocados no final de adjetivo pequeno. E dois que são colocados antes de um adjetivo grande. Legal? Então, vou botar isso em prática. Vamos lá. O que que eu tenho aqui na primeira frase? Ele e mim. Então, eu estou comparando um com o outro. O que que tem que ter? A palavra then. Se tiver de, está errado. Letra C já está errado. Tem then, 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 then. Beleza. Muito bem. Agora, vamos descobrir a maneira para falar mais. Ou é R ou é more. Não pode ser B de bola. More e R ao mesmo tempo. B de bola, tchau, tchau. Tá? E agora? É R colado em adjetivo pequenininho. E more antes de adjetivo grandão. Letra E fora. Não posso colocar more antes de adjetivo pequeno. Então, de cara, já matamos três aqui. Fica a letra A e a letra D. Segunda frase. Ele de todos. Ele com um montão. Tem que ter D. Vamos ver. D, D. Deu certo. Muito bem. Acontece que a palavra short é pequena. Eu não posso colocar most. Olha aqui, ó. Most é colocado apenas para adjetivos grandalhões. Certinho? Resposta está aqui, ó. The shortest, shorter than e the shortest of all. Tá? Letra D, aplicando essas regras facilmente. Gostaria que você não se esquecesse, tá? Que a palavra bom, que era para ser para gooder, e esse aqui era para ser um R, better, não é. Você é obrigado a memorizar isso para mim. Melhor do que? Better than. O melhor de todos? The best. Pior do que? Worse than. E o pior de todos, the worst. Ele não é o pior. Ele não é o pior. Ele é melhor do que nós. Se o adjetivo terminar em Y, precedido de consoante, tire o Y e coloque um I. Depois é R ou é ST. E se as três últimas letras do adjetivo formarem a sequência, uma consoante, uma vogal, depois outra consoante, como você pode ver em fat ou big, você repete a última consoante e só depois que você vai colocar ER ou ST. Por isso que feather está com dois T's e por isso que biggest está com dois G's, tá bom? Então, preste muita atenção na regra do Y e na regra do consoante, vogal, consoante. Muito bem. Pronomes interrogativos. Olha, assim, os mais perigosos aqui seriam quem, onde, quando, o quê, qual, por quê, como e o whose de quem talvez não caia, tá? Tomar muito cuidado aqui que tem duas maneiras para falar qual. Ó, what? Qual quando você tem uma grande opção de escolha. Qual é o seu nome? Tem mais de 1.000 nomes. E o which? É qual quando você tem uma escolha restrita a dois com a palavra or, que significa ou esse ou aquele, ou restrito num grupo, tá? Olha aqui, um grupo. Qual dos teus professores é francês? E agora, qual você precisa? Este aqui ou aquele lá? Aí você usa o which, tá? Então tá.
Aí, você olhando a resposta, você sabe o que está sendo perguntado. Olha aqui, ó. Eles são o Pablo e o Juan. Quem são eles? Pablo e Juan. Ru, tira a letra B de bola. Eles são de Cuba. De onde que eles são? Sim? Where? Letra A e letra D por enquanto. A e D já. Where? Onde? Próxima. Eles gostam de comer coisas. Que coisas? Cachorros quentes. O quê? Como é que fala o quê? What? Letras A, acaba de dançar. Letra D, what? Eles virão para o Brasil em outubro. Tempo, when? Resposta D, de dado. Sim? São lembretes bem elementares, tá? Bem elementares. E que acredito que, né, tradicionalmente, a prova da ESA tem sido aplicação direta de fórmula, digamos assim, digamos como o professor de matemática diria. Então, é por isso que a gente está fazendo a revisão dessa forma aí, tá bem? Muito bom. A e N. O que que elas significam? Olha aqui em cima, antes de qualquer coisa. A e N só significa um ou uma. Como assim? Um ou uma? É, mas português não é um, uma, uns e umas? Em português, em inglês não, eles só significam um ou uma. Ah, mas então não posso colocar antes de plural, não? Não, porque se você colocar antes de plural, olha aqui, ó, maçãs e laranjas, vai ficar uma maçãs e uma laranjas. Então você não vai colocar nada aqui, ó, tá? Embora maçã comece com vogal, laranja comece com vogal, você vai usar and? Porque elas estão no plural. Então, isso é uma pegada um pouquinho mais além. Pode ser que a sua prova peça unicamente a coisa mais básica do mundo, mas isso aqui já é uma pegadinha daquelas, tá? Então, você já pode saber que as respostas aqui, ó, ou é B, ou é C, ou é E, tá bom? Mas vamos lá. Se a palavra começar com consoante, você usa A. Se começar com Y e W, você usa A. A letra H. A letra H é um problema. Essas quatro letras aqui, o H não tem som. Eles falam hour, falam honor, falam honest e falam air. Essas quatro palavras, o H não tem som. Se o H vier sem som, usa an. Tem outras, mas não vão ficar só nessas quatro, tá? Então, para essas quatro aqui, você usa an. E qualquer outra palavra com H, você usa a. Tá bem? E, mais perigoso agora. Tem essas sete palavras aqui que começam com a letra U. A letra U é uma vogal, então eu deveria usar N. Mas se começar com a letra U e esse U tiver som de IU, você é obrigado a usar A ao invés de N. Então, cuidado com a universidade, uniforme, unido, união, usual, usado, universo e único. Lamentavelmente, a gente tem que deixar isso aí para vocês. Perfeito? Muito bom. Então vamos lá. Aqui o exercício agora. Hour. Tá ele aqui, ó. Hour. O H não tem som. Então, in an hour. Então agora eu já tenho letra C e letra E. E você acredita que eu botei uma armadilha aqui e eu mesmo caí nessa armadilha na hora que eu fui fazer o exercício? Porque aí eu peguei a palavra honest. Tá aqui a palavra honest, não está? Perfeito. H sem som. An honest. Marquei letra E. Mas aí um menino professor falou assim: professor, mas isso aqui não é homens? Então tem que tomar muito cuidado. Se a palavra que vier depois do adjetivo que vier aqui, se essa palavra estiver no plural, você continuará não usando nada. Porque se você colocar en aqui, você está falando assim: um honesto homens. Olha lá aquelas palavras que parece que estão no singular, mas estão no plural. Eu acabei de fazer isso há poucos dias atrás. Eu fiz a armadilha e eu próprio caí nessa armadilha. Então, sendo homens aqui, ó, não me interessa em que o H, se o H tem som ou se o H não tem som. Sendo homens aqui no plural, tá? Eu vou colocar o quê? X. Então, a resposta ficou assim, ó. B de bola, não. Letra C, ó. An hour. Homens honestos, X. Maçãs, porque está no plural, X. E laranjas, porque está no plural X também. Resposta, letra C. Beleza? Então, mas assim, é aquele negócio. É a minha mania de fazer armadilha, que eu estou acostumado com, normalmente, a fazer questões de gramática terríveis para outras coisas, né? A ESA não tem esse horror, né, aí de fazer coisas assim tão complicadas.
Então, você guarda o básico, que eu acredito que você vai se dar bem, se Deus quiser. Olha isso. Quantas regras para usar o artigo definido e quantas regras para não usar o artigo definido, né? Ah, meu Deus, é coisa demais. Mas eu não posso, eu não iria para uma prova, eu tenho que dar uma olhada nisso. Não tem jeito. Tá lá, artigo definido e artigo indefinido vai cair, né? Então, vamos ver o que que a gente faz. Se for o nome da família, usa. Nome próprio, não. Se for superlativo, use o de. Se for possessivo, não. Nada de falar, ô, meu carro. Se for qualquer acidente geográfico, como rios, lagos, mares, oceanos, polos, desertos, né? Norte, sul, leste, oeste, cadeias de montanhas, grupos de ilhas, praticamente todos os acidentes geográficos, use. Mas se for cidade, estado, país e continentes, lagos e praias, não use. Mas e países? Aí que tá, tem mais chatice. Pode cair. Países compostos apenas com essas palavras, States, Estados Unidos, República, República Federativa do Brasil, União, União Europeia e Reino, Reino Unido, apenas com essas quatro palavras, palavras compostas, vão usar artigo. E países que terminarem em S, que só tem dois, Filipinas e Holandas, né? Holanda é Netherlands, você não falou Holandas, né? Mas Holanda é assim com S, também você vai usar artigo. E o quê? Qual que nós, dessa aqui, qual que nós escolhemos? Reino Unido, United Kingdom. Mas pode ser que caia para você o quê? Estados Unidos, que é um dos mais batidos. Tá? Outra regra. Esse artigo é definido. Aí eu te pergunto, para que que você quer definir alguma coisa se isso é usado no sentido geral, se dá certo para tudo? Então, quando a palavra for plural no sentido geral, ou quando for uma palavra incontável no sentido geral, tá? Não há necessidade de colocar artigo, porque você vai falar o quê? Não é? Chocolate é gostoso, qualquer chocolate. Então, quando vem a ideia de qualquer, tá? Seja substantivo, plural, incontável, você não usa artigo por isso. E não há necessidade de particularizar o chocolate. Tudo enquanto é chocolate é bom. Tá bem? Muito bom. Agora, se for substantivo que só tem um no mundo, só tem um mundo, só tem um papa, só tem um sol, uma Bíblia, não é? Usa-se artigo também. Um muito pedido é esse aqui, ó. Costuma cair bastante em provas. Quando você vê um adjetivo sem substantivo por perto, é você coloca artigo nele, isso passa a representar toda uma classe social, mas não pode ter adjetivo por perto, é só the rich e the poor. The rich, os ricos, the poor, os pobres. É isso que costuma cair. Esse negócio de presidente aqui, sem título, acho que é bobagem falar isso. E mais, uma montoeira agora. Use antes de instrumentos musicais, jornais, edifícios, museus, hotéis famosos, invenções, serviços de auxílio à população, como polícia, bombeiro e paramédico, e ambientes como montanhas, roça, litoral e cidade, usa-se artigo. Não use artigo antes de casa, escola, igreja, prisão, universidade e corte, no sentido significando tribunal. Tá? Aqui eu esqueci, infelizmente, me perdoa, eu esqueci de colocar my friend aqui antes. Olha lá, antes de possessivo, não usa. X, my friend. Estados Unidos é uma palavra composta com states e termina em S, D. Bíblia. Quantas Bíblias que tem no mundo? Só tem um livro chamado Bíblia. Quando tiver um, só tem um substantivo único no mundo? Usa. Most é superlativo? Usa. Mundo? Só tem um mundo? Usa. Religião. Religião em geral. Ele acha que religião é muito, muito importante. A religião específica ou qualquer religião? Qualquer religião. Só uma aguinha aqui. Então, quando a coisa for geral, for genérica, dá para todo mundo, religião é importante. Que religião é importante? Qualquer religião. O ato de acreditar em Deus é importante. E instrumentos musicais, usa-se artigo. Portanto, vai ser X, D, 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 D. Estou até perdido já. Vamos lá. X, D, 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 D.
Onde está? X, D. Resposta, letra C. Sim, é lamentável tantas regras, mas não tem muito, a gente não tem muito onde correr. E é isso que eu queria fazer hoje, tá bem? Certinho? Desejar... Deixa eu parar de compartilhar aqui. Desejar, vou ficar aqui no cantinho mesmo, desejar tudo de bom para vocês, tá? Beleza? Sabendo que a gente trabalhou direitinho, nós fizemos o nosso trabalho, vocês fizeram os seus, eu tenho certeza que, como já disse ontem, tá? Quem se preparou aí na parte de inglês, olha, vão ser 10 pontos, não é pouco não, né? 10 pontos, vocês vão ser aprovados sim, tá? Não tem muita possibilidade dessa prova vir diferente, não, tá? Deve cair essas coisinhas que a gente passou hoje, viu? E do fundo do coração, eu desejo tudo de bom para vocês, tá bom? Então, muito obrigado, calma, muita calma, não deixa o nervosismo te pegar, tá bom? Não deixa o nervosismo te dominar, tá joia? Muito obrigado, foi um prazer conhecer vocês todos e todo mundo fardado o ano que vem, se Deus quiser. Tá joia? Um grande abraço, fica com Deus todo mundo aí. Tá? Valeu, pessoal. Tudo de bom.